aqui pensando. Não somos por greve, não estamos em greve. Estado de greve. Nós estamos mobilizados. É estado de greve. Pessoal, bom dia. Bom dia. Animação. Eu sou a Fernanda, vou começar me apresentando. Sou jornalista, trabalho aqui na assessoria de comunicação da Fiocruz Brasília. E eu estou falando aqui em primeiro lugar porque eu sou uma das muitas pessoas que trabalharam para esse evento acontecer. E são muitas mesmo, assim, ao longo desses 3 dias vocês vão conhecer todas elas, eu espero, a nossa equipe da SCOM, a nossa equipe do NEAD, a nossa equipe de eventos, sabe, ali representando, mas Rafael, Esdras também, não estou vendo a Monique aqui, mas já esteve com a gente. E esse evento ele tem um objetivo muito simples, porém muito importante no nosso ponto de vista. A gente tem como objetivo fortalecer a divulgação científica dentro e fora da nossa instituição. E é claro que a gente quer fortalecer a divulgação científica dentro da nossa instituição, mas a gente precisa fortalecer fora também, porque ninguém faz divulgação científica sozinho. A gente precisa de redes, a gente precisa de conexões, a gente precisa de parcerias, parcerias com outras instituições, parcerias com outras pessoas, parcerias com os movimentos sociais, parcerias com toda a sociedade. Então, é por isso que eu começo também saudando a presença de cada um de vocês aqui, porque eu sei que, por diferentes caminhos, cada um de vocês veio parar aqui nesse auditório, nesse momento. E é muito, com muita alegria que a gente recebe todo mundo, porque a gente sabe que a potência do caminho de cada um vai certamente potencializar os nossos debates. Eu agradeço a presença dos nossos residentes, porque a gente sempre tem um olhar muito atento para vocês, porque a gente entende que vocês estão nos territórios, vocês estão nas nossas unidades básicas de saúde, e vocês são importantíssimos agentes de divulgação científica, então é um dos nossos objetivos ter os nossos residentes cada vez mais perto, mais próximos das nossas áreas de divulgação científica. Então, eu sei que são diferentes caminhos que trouxeram cada um aqui, e esses caminhos são muito importantes para os debates que a gente vai travar nos próximos dias. Mas eu precisava também começar esse evento falando de uma questão muito importante, porque assim, foi um evento que foi gestado e criado com muito carinho ao longo de meses. E claro que a gente não planejou isso, mas aconteceu dele estar sendo realizado justamente nos 3 dias em que a Fiocruz está em greve. Porque a Fiocruz está em greve. E, diante disso, uma mensagem dessa minha abertura que eu queria deixar para todo mundo é que a gente não está realizando esse evento apesar da greve. A gente está realizando esse evento em articulação com a greve, porque a gente tem uma pauta aqui importante, que é fortalecer a popularização da ciência, entendendo que não existe ciência forte se ela não for uma ciência democrática, uma ciência que está na boca do povo, sim. E, da mesma forma, para valorizar essa ciência, a gente não valoriza a ciência sem uma carreira de ciência e tecnologia com profissionais que são reconhecidos e que têm o merecido respeito e que têm salários justos e dignos. Então, a gente sabe que é uma luta muito correlata de popularizar a ciência e popularizar a carreira de ciência e tecnologia. E não por acaso, claro, eu vou chamar para compor a nossa mesa de abertura. E uma das pessoas que está nessa mesa de abertura é a nossa coordenadora geral da Regional DF, do nosso sindicato, que é a Socorro Souza, que não pôde vir presencialmente por uma questão de saúde, mas vai entrar com a gente pelo Zoom, para ela também fazer uma palavra e marcar esse nosso momento, porque é um momento de luta pela popularização da ciência, pela valorização da carreira científica. E vou compor a mesa, chamando os nossos convidados, vou chamar o secretário Inácio Arruda,
secretário de Ciência e Tecnologia para o Desenvolvimento Social do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, por favor. Chamar uma querida amiga de longa data, desde a primeira SNCT no Castelo, Cristina Araripe, coordenadora de divulgação científica da Vice-Presidência de Ensino, Informação e Comunicação da Fiocruz. Chamar a nossa diretora, Fabiana Damasio, aqui da nossa unidade, Fiocruz Brasília. Chamar a Socorro, como eu já apresentei, que é a nossa coordenadora da Regional DF do sindicato, que vai entrar pelo Zoom. E aí eu vou organizar a ordem pedindo para Socorro falar primeiro e depois seguir na sequência secretário Inácio, Cristina e Fabiana. Vou pedir para que a gente seja breve, porque depois a gente tem outra querida que vai fazer a nossa conferência de abertura. A gente tem uma longa programação aqui ao longo da manhã. Muito obrigada e sejam todos bem-vindos. Audiodescrição. À frente, uma mesa extensa com forro liso preto. Por cima da mesa, um banner escrito na parte da frente em letras brancas, do lado esquerdo e direito. Logo, Fiocruz. Segunda semana de divulgação científica da Fiocruz Brasília, SUS, Ministério da Saúde, Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução. Ao centro, o logo do evento. O piso é carpete mesclado de marrom com cinza e a parede bege. Nos cantos superiores, vemos a projeção dos slides. Em cima da mesa, temos placas de identificação dos integrantes da mesa. Sentados atrás da mesa, temos quatro pessoas. Fernanda Marques, assessoria de comunicação da Fiocruz Brasília. Inácio Arruda, secretário de Ciência e Tecnologia para o Desenvolvimento Social, MCTI. Fabiana Damasio, diretora da Fiocruz Brasília. José Paranaguá. Cristina Araripe, coordenadora de divulgação científica da Fiocruz. Socorro, quando você quiser, você pode começar, tá com a palavra, por favor. Então, bom dia a todas as pessoas presentes. Meu nome é Socorro Souza, sou pesquisadora da nossa unidade aqui em Brasília, Fundação Oswaldo Cruz. Também estou representando o Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras dessa instituição aqui pela Regional de Brasília. Agradeço imensamente, Fernanda, as suas palavras emocionadas, mas também com muito engajamento e muita consciência de classe. Cumprimento aqui inicialmente a nossa diretora Fabiana Damasio, a representação também da nossa Fiocruz nacionalmente e do secretário Inácio Arruda, que tem uma trajetória que eu conheço, né, porque também já fui assessora de movimento sindical como a CONTAG durante muitos anos e sei da importância do seu compromisso e da nossa ministra também, Luciana Santos, na condução deste ministério. Agradeço o respeito da mesa e o respeito da coordenação do evento, também na pessoa da Fernanda e do nosso querido Wagner Vasconcelos, de passar a primeira fala para a representação dos trabalhadores e trabalhadoras dessa casa. Dizer que a gente, enquanto Fiocruz, está em 11 estados e no Distrito Federal, e a nossa unidade aqui já tem para mais de 40 anos, considerar de que o Ministério de Gestão e Inovação fez uma proposta de um reajuste para 2023 de 9%, 2024 não houve reajuste, 2025 e 2026 tem uma proposta do MGI numa mesa específica com as várias categorias de 14%, de cerca de 14%. E nós, enquanto Sindicato Nacional da Fiocruz, rejeitamos a proposta, entendendo que, sobretudo, ela veio associada com uma reestruturação de carreiras de uma forma muito inadequada e sem o devido estudo e sem uma negociação mais transparente para dentro das próprias categorias e instituições que têm, né, os servidores públicos federais. Então, a gente está rejeitando tanto esses percentuais,
Porque, segundo estudos do DIEESE, nós temos uma parte de nossa carreira com cargos que estão sendo afetados com quase 75% da redução do seu poder aquisitivo e, outros cargos que chegam a 59%. Então, nós temos, desde 2009, estudos do DIEESE que embasam o quanto tivemos perdas salariais, e se uma parte teve 75% e outra 59%, nós entendemos que é justo pedir 60% de recomposição salarial, olhando toda a perda que os trabalhadores tiveram de 2009 até possivelmente 2006, e tem sido essa a meta do governo de fazer essa reposição, só que 14% não cobre 60%. Né? Nós entendemos que essa reivindicação é justa, que ela é econômica e financeiramente viável. Fizemos vários estudos também no âmbito da Fiocruz, entendendo que isso representa, em média, cerca de 10% a 11% da nossa folha de pagamento. A Fiocruz é uma instituição de Estado com alta produção também, né, que atende demandas da população, demandas do próprio Ministério da Saúde, outras demandas de governo, se a gente for olhar o nosso campo intersetorial. Recentemente, durante a pandemia e mais recentemente também, os estudos mostram que a gente teve cerca de 5 bilhões de contribuição, de redução dos gastos com saúde pelo Ministério da Saúde, quando a gente vê a produção de vacinas e medicamentos pela parte da produção da Fiocruz. Então, a gente está entendendo que, inclusive, não é 10% ou 15% de aumento na folha de pagamento sequer atingirá a contribuição que a produção da Fiocruz, enquanto instituição de Estado, e principalmente que produz medicamentos e vacinas, esse contrapeso de 5 milhões, né, favoráveis, e a gente não chegaria sequer, eu acho que esse cálculo que a gente está fazendo dos 60% de reajuste em 2024, 2025, 2026, chegaria a cerca de 900 milhões de reais. Dizer que a gente compreende a conjuntura que o país vive, sabemos que a gente tem um arcabouço fiscal que o governo se comprometeu no projeto de lei de diretriz orçamentária e que quer fazer valer agora na peloa deste, né, do próximo ano. Sabemos que o governo assumiu um compromisso com o déficit zero, sabemos que temos muitas desonerações fiscais, sabemos que tem um centrão que quer praticamente fazer um parlamentarismo forçado, não constitucional, e sabemos também do quanto o Banco Central ainda continua com uma das maiores taxas de juros do mundo, inviabilizando, inclusive, economicamente, o crescimento dentro do país. Agora, a gente também compreende que este bônus, né, aliás, esse ônus não pode ser diretamente cair nas costas, digamos assim, ou na responsabilidade da classe trabalhadora, principalmente dos servidores e servidoras públicas federais, que fizeram sua parte, principalmente dentro do Sistema Único de Saúde, nos momentos em que a população mais precisou da ação do Estado e no momento em que o Estado precisou dos seus servidores. Então, a gente fez uma plenária no dia de ontem, pactuamos com o nosso conselho consultivo de que algumas atividades permaneceriam, mas que nós estaremos mobilizados e mobilizadas, dialogando com os nossos parceiros, dialogando com o governo, pedindo solidariedade de classe para essa luta e dizer que a gente, no dia de hoje, vai panfletar também aí nessa atividade. E na quinta-feira ficou pactuado com a coordenação deste evento que a gente está suspendendo as atividades na nossa unidade. Então, a quinta-feira nós vamos suspender. Haverá exceções para aquelas que não puderem suspender. Entretanto, na Semana de Ciência, Tecnologia e Inovação, nós vamos fazer, na parte da tarde, uma oficina para montar cartazes, faixas, e levar para uma atividade na comunidade Fiocruz para Você,
que é uma atividade nacional que a gente desenvolve todo ano, e este ano vai ser em São Sebastião. Então, a gente vai estar com a colaboração de vocês, com a Fernanda, com o Wagner, e com vocês, e nossos estudantes, fazendo faixas, fazendo oficinas, levar para o Fiocruz para você, para falar com a população aqui local, especificamente da RA de São Sebastião. Então, convidamos vocês para estar conosco e agradeço imensamente, Fernanda e Wagner, esse momento de conversa com todos presentes. E aí, secretário Inácio Arruda, pela sua luta, pelo seu compromisso com o desenvolvimento do país, com a ciência e tecnologia, pelo seu poder de influência dentro do governo e dentro do Congresso Nacional, e nós, inclusive, estaremos em ato nacional em Brasília, possivelmente na próxima semana, articulados também com todos os outros servidores de outras categorias que estão em estado de greve. Então, a gente vai para a porta do MGI, vai querer audiência pública no Congresso Nacional, com todos os servidores que estão em greve, possivelmente na próxima semana. Eu vou entrar numa reunião agora do comando, exatamente para definir quando é que a gente vem a Brasília. É isso, muito obrigada. Continuamos em luta, com muito respeito, com muito compromisso, mas dizendo, não dá para servidores públicos que sustentam a ação deste governo e deste Estado Democrático de Direito pagar um preço de uma forma injusta. Muito obrigada. Muito obrigada, Socorro. Reforçando aqui que a gente só constrói pelo diálogo, né? Então, muito obrigada pela sua participação. Passar, então, a palavra para o secretário Inácio Arruda. Bom, pessoal, bom dia a todos e a todas. Bom dia, pessoal. Bom dia. Sei que estamos em estado de greve, mas temos que reforçar o tom. Tá certo. Eu quero primeiro ser solidário com a luta dos trabalhadores brasileiros, especialmente com os trabalhadores da Fiocruz, uma instituição tão querida do povo brasileiro, talvez uma das instituições que trabalha com ciência, tecnologia, com inovação, mais reconhecida pelo povo brasileiro e mais respeitada. Então, é uma referência nacional. Então, eu quero ser solidário, dizer que estamos ali sempre à disposição para que a gente possa conversar. Claro que o governo tem as suas restrições, os seus problemas, as suas dificuldades, mas é preciso examinar caso a caso e tenho certeza que eles vão cuidar dessa questão com o zelo que merece. Então, acho que nós temos que sempre buscar conversar ao máximo. Temos amanhã um ato importante, 14 amanhã. Então, a Uni e a UBS vão fazer um ato na porta do Banco Central. É mais fácil fazer superávit ou fazer déficit zero ou tentar fazer déficit zero do que, num país como o nosso, enfrentar os setores rentistas que bancam a política de juros criminosa no nosso país. Isso é crime. É crime contra o povo em todas as áreas. E isso danifica também a capacidade do governo de adequar as condições de trabalho dos próprios servidores que estão à disposição para realizar um trabalho tão essencial como é o da Fiocruz. Então, acho que a gente poderia, digamos assim, somar também aos estudantes que vão fazer essa manifestação, já que quase que todos os servidores da Fiocruz são permanentemente estudantes. Então, acho que a gente pode fazer essa soma positiva e importante. E eu também quero manifestar aqui a minha alegria com a Fiocruz de sempre, desde que jogava bila, que a gente conhece a Fiocruz, porque trata-se de uma organização centenária. Então, a Fiocruz sempre trabalhou, mesmo não tendo, digamos assim, uma chamada específica, mas desde sempre a Fiocruz trabalhou a questão da divulgação científica e da popularização da ciência. Então, esse trabalho foi permanente, porque o negacionismo, embora tenha se exacerbado recentemente com a ascensão de setores ultraconservadores no Brasil e no mundo,
sempre agiram dessa maneira, desde a queima das bruxas até hoje, que é esse diapasão que a gente discute, debate. Então, desde sempre, nós tivemos que enfrentar essa realidade. Eu lembro da imagem, claro, não consegui ver presencialmente, mas da imagem do Rodolfo Teófilo em cima de uma burra com um saco de vacina percorrendo os bairros de periferia da cidade de Fortaleza para vacinar o povo. E o ódio do governador com o Rodolfo Teófilo porque a vacina estava salvando as vidas. Então, o governador anunciou que todos os que morreram, morreram por causa da vacina. Claro que muita gente já estava morrendo, era o período das grandes pestes. Então, quem estava morrendo, quem matou? Rodolfo Teófilo. Ele não garantiu que a maioria esmagadora que sobreviveu, sobreviveu por causa do Rodolfo Teófilo. Por sorte, esse governador caiu, foi expulso pelo povo da cidade de Fortaleza e do Ceará. Mas, para a gente entender e compreender por que é tão importante e é tão fundamental nós popularizarmos a ciência e a gente fazer um grande trabalho de educação científica nas nossas escolas de ensino fundamental, de ensino médio e na universidade. É permanente esse trabalho, porque esse é o enfrentamento permanente da civilização. Então, o nosso ministério, que teve essa secretaria também destruída, logo na saída da Dilma, você já desmontou a secretaria e, na sequência, atomizou os programas para que eles não tivessem a capacidade de responder ao seu papel e ao seu objetivo. E agora, com essa secretaria nasceu com o governo do Lula, em 2003, com outro nome. E ela ressurge também no governo do presidente Lula com a nossa ministra Luciana Santos. Foi uma das coisas que ele colocou para o ministro. Ministro, precisamos retomar essa secretaria com outro viés. Quer dizer, é inclusão social, mas é desenvolvimento. Então, aqui nós estamos com a pasta retomada da educação científica e popularização da ciência e também das tecnologias sociais. É juntando também o povo. Eu sempre lembro da imagem da Maré e da Fiocruz. Quer dizer, o que, que a Fiocruz faz na Maré? Trabalha tecnologias sociais. Ouve o povo, discute com o povo e aprende com o povo. Aprende como é que um povo sobrevive em condições inóspitas. Ele só sobrevive em condições inóspitas desenvolvendo tecnologias. Tecnologias sociais de sobrevivência permanente. Isso o povo tem feito sobejamente em todo o território brasileiro. Então, é um aprendizado nosso com o nosso povo. Então, esse juntar da popularização da ciência, que pega desde a periferia até os grandes laboratórios, o nosso NB4. Como é que eu vou explicar o NB4 para o pessoal lá do Pirambu, no estado do Ceará, lá em Fortaleza? É difícil. Então, eu preciso encontrar os meios, e esses meios é você chegar até ele, você discutir com ele e você beber com ele do aprendizado popular. Então, nós criamos para isso uma proposta benfazeja da nossa diretora, que aqui está, Ruana Nunes. Eu também sou Inácio Francisco de Assis Nunes Arruda, mas não sou parente da Ruana, nem a Ruana é minha parente. Somos Nunes espalhados pelo mundo. Então, a Ruana olhou os nossos programas atomizados, espalhados, etc. Por que a gente não junta tudo isso numa expressão? Porque diz que o agro é pop. E como é que o agro é pop? Entendeu? Pop é a ciência, pô. Então, criamos o programa Pop Ciência, que é o programa de popularização da ciência, que abarca as Olimpíadas Científicas, que abarca as feiras científicas, que abarca os programas que se relacionam com o movimento social, que abarca os programas que a gente vai fazendo de contraturno nas escolas com o Mais Ciência na escola. Então, todos esses programas vão ficando aqui no que é pop, que é a ciência, porque, de fato, é a ciência que está em tudo. Não é o agro. O agro não está em tudo. Agora, a ciência, sim, para você poder elevar essa qualidade de vida do nosso povo. Por isso, eu me congratulo imensamente, Fabiana, com você e com a Cristina, minha conterrânea, entendeu? Por história, né? A nossa história, Cristina Araripe, primeira unidade de conservação do país, praticamente, que é a Chapada do Araripe, a Flona, a Floresta Nacional do Araripe, que o imperador transformou num parque e, com isso, salvou o aquífero gigantesco que nós temos naquela região,
garantindo, então, água para que a população pudesse sobreviver ali naquele território. E até hoje nós lutamos para que a República seja uma República de fato. Isso tudo vem da turma aqui da Cristina. Vê quando eu quero botar uma Ana na Cristina. Aqui a outra Ana é que é a Cristina, é verdade. Então, eu queria agradecer demais, Fabiana, a oportunidade de estarmos aqui como Ministério, já convidar mais uma vez a Fiocruz para estar presente na nossa Semana Nacional de Ciência, que será entre o Enem, a primeira prova do Enem, a segunda prova do Enem. Isso é sempre um desafio, você fazer algo nesse intervalo, nessa área nossa. Mas vamos fazer entre as 5 e 10 de novembro, e a semana nos estados se realizará no mês de outubro, e evidentemente a Fiocruz sempre é nossa parceira. Então nós queremos contar com a Fiocruz durante a nossa semana, que vai ser na Esplanada dos Ministérios. Nós queremos botar para arrebentar na Esplanada dos Ministérios. Vamos fazer ciência ali, assim, levar laboratório, fazer o... Ninguém pode fazer... Ninguém pode mais usar aquela expressão, fazer o diabo, né? Entendeu? Mas vamos fazer o que puder ali para que a gente poder demonstrar. E queríamos fazer ali, porque ali a gente tem a possibilidade, ali é um corredor de trabalhadores e tudo. Então é muito importante que eles atravessem aquela semana de popularização da ciência, que eles parem para ouvir, parem para ver, parem para pegar na ciência. Então, vocês estão convidados, como sempre, para participar desse nosso grande evento. E parabéns pelo evento e parabéns aos nossos trabalhadores que estão paralisados com reivindicações justas e contem conosco. Um abraço e muito obrigado. Eu vou só pedir uma pausa, porque eu esqueci de dar o espaço para a colega fazer a audiodescrição, então eu vou pedir para ela fazer a audiodescrição do Inácio e depois seguimos para a Cristina, pode ser? Audiodescrição. Socorro, está de forma virtual, é uma mulher de cabelo curto, liso, escuro, com fios grisalhos, penteados para trás. Utiliza óculos pretos, brincos, uma blusa com gola em V verde. Inácio Arruda, homem de estatura alta, branco, tem cabelos e barbas brancos lisos. Utiliza um costume, com a blusa social azul clara, blazer azul escuro e gravata azul escuro com detalhes laranjas. É a Cristina que vai falar agora. Cristina Araripe, mulher branca de cabelos curtos, lisos, castanhos claros, tem olhos castanhos, usa um óculos de grau marrom, um batom rosa claro, brincos da cor prata, utiliza uma blusa e um casaco bege, uma blusa branca. Bom dia, pessoal. Prazer enorme estar aqui nessa manhã, nesse belíssimo dia em Brasília. Quero cumprimentar, claro, meus colegas e amigos, né, que estão nessa mesa. Inácio Arruda, com quem venho já há longo tempo estabelecendo, né, uma relação de trabalho, por conta da nossa Fiocruz Ceará, então secretário de Ciência e Tecnologia, então uma pessoa muito importante para a Fiocruz, que estava lá no lugar certo, numa hora fundamental para a Fiocruz alçar um voo maior lá no Ceará, na nossa belíssima unidade, escritório, mas futura unidade em breve. Cumprimentar Fabiana Damásio, né, com quem também venho trabalhando já há algum tempo, desde que juntas estamos, né, nesse trabalho é uma área de gestão, mas é muito mais que gestão, né, gente? É um trabalho que se dá ali no dia a dia, na política institucional, nas articulações, fazendo essa sinergia tão necessária dentro da nossa instituição para que a Fiocruz seja nacional de verdade. Então, a Fiocruz Brasília é fundamental, quero cumprimentar ela e cumprimentar, agradecer, dizer que é uma alegria, uma honra estar aqui, falar com a Fernanda Marques. Como ela disse, estamos juntas desde 2004 na porta da Fiocruz,
com uma prancheta, porque não tinha esse negócio de celular, e a gente fez uma pesquisa de público junto com uma pessoa que vocês conhecem muito, que inventou isso, achou que era muito legal, chamada Luciana Sepúlveda, que não está aqui, mas a nossa diretora da Escola de Governo. A Luciana disse que a gente ia fazer um Portas Abertas na Fiocruz, indo primeira semana, 21 anos atrás, praticamente, e isso fez, forjou, né, na gente, Fernanda. É muita coisa boa, né? Então, eu tenho, quando eu falo em honra, porque, para mim, foi um enorme desafio assumir essa coordenação, divulgação científica, né? Foi criada na gestão, então, de Nísia Trindade Lima, presidente, quando ela reestrutura a vice-presidência, né, chamando de educação, tirando a palavra ensino, passou a ser educação, informação e comunicação, e pegou essa coisa que para muitos era um penduricalho e transformou, deu esse status de coordenação. Então, junto com Fernanda aí, e é claro, não poderia deixar de fazer o registro, meu companheiro Wagner Vasconcelos, né? Porque Wagner e Fernanda são da área de comunicação, eu sou socióloga, historiadora de formação, mas a gente acabou fazendo dessa área na Fiocruz um amálgama muito interessante, porque põe a minha área de origem, que é a Escola Politécnica de Saúde Joaquim Vernâncio, trabalhando com iniciação científica no ensino médio, junto à educação, junto à divulgação, à popularização, à comunicação pública da ciência e tantas outras áreas. E isso hoje, na Fiocruz, ninguém mais discute. Nós somos essa área, nós fazemos acontecer dentro da nossa instituição. Então, quero cumprimentar, porque estou vendo aqui diversos colegas da Fiocruz, da Casa de Oswaldo Cruz, daqui da Fiocruz Brasília, de outras unidades da Fiocruz, do Centro de Estudos Estratégicos, né? Então, dizer que é um prazer. E de fora da Fiocruz também, cumprimentar vocês que estão aqui, porque nós estamos em greve na Fiocruz, outros estão aqui em estado de greve, né? Mas eu acho que era importante, sim, manter esse evento, fazer com que ele acontecesse. Primeiro, porque é isso, é um planejamento que é feito com muita antecedência. Enfim, o mais importante é isso, é cumprimentar o pessoal aqui da Fiocruz Brasília, que carrega o piano, tem que carregar o piano, leva, né, esse trabalho adiante, mas assim, na linha de frente das ações, das iniciativas, do projeto, na área de divulgação científica aqui, da comunicação, da popularização, são muitas pessoas, como a Fernanda disse, né? Quero, então, também cumprimentar a todos na figura do Fernando Pinto e da Sávia, que são pessoas que estão me acompanhando em diversos momentos. A Sávia, que fez a conferência livre de educação, divulgação e comunicação acontecer, né, sem apoio dela, aquela conferência. Ninguém acreditava que a gente ia transmitir para todo o Brasil 8 horas e 14 minutos, né, Sávia? Deu certo, ninguém acreditava. E o Fernando, que fica com aquela câmerazinha ali o tempo todo, ele estava lá em Belém, na SBPC Jovem, com aquele celularzinho dele, e foi graças a ele, a Fernando, que a gente conseguiu comunicar o que estávamos fazendo para todo o Brasil. A Fiocruz faz acontecer. Isso com todos vocês. Para quem não sabe, a Fiocruz votou no dia 10 de dezembro de 2020 a política de divulgação científica, e a partir daí, então, toda a instituição, a gente vem investindo muito, né? Com muito pouco dinheiro, mas investindo muito. O dinheiro é pouquíssimo. Aliás, estamos ajuda aí, inclusive até sexta-feira, dia 16, está aberto para recebermos propostas internas para a Fiocruz estar com uma ação, né, durante a semana. É uma ação. Além disso, é claro, a gente está fazendo a coisa, a gente faz a coisa acontecer com corpo, com alma, e não vai ser ter pouco dinheiro que vai fazer a gente desistir disso, não. Quem estava na conferência há cerca de 2 semanas atrás viu que nós estávamos, enquanto Fiocruz, muito organizados, né, lutando para que os investimentos nessa área, inclusive via o Fundo Nacional, né, o FNDCT, pudesse acontecer, especialmente
a Fiocruz, e isso eu quero, fica evidente, olhando para esse público aqui hoje, ela investe em pessoas, né? A Fernanda falou em residência, Inácio disse eternos estudantes, é isso, porque a gente vai fazendo, né, permanentemente esse trabalho de nos prepararmos para o futuro, e o futuro não haverá ciência sem que a população se sensibilize, entenda, né, que é preciso lutar contra a desinformação, e nós vimos isso, a Fiocruz sentiu isso. Então, dizer que é muito, muito importante esse evento para vocês, e então dar parabéns, e cumprimentar por último a Socorro Souza, né, que está representando. Eu sou sindicalizada, estou em greve, né, mas assumindo os compromissos que a nossa instituição diz que são importantes, mas realmente eu sou pesquisadora titular, nós estamos, por exemplo, nossa carreira não vai avançar, né? E isso tem que ser discutido internamente e externamente. Então, essa greve, talvez, ela esteja trazendo junto um monte de coisa misturada. Não é só a questão, sabe, do 2020, né? Essa parte do que a Socorro falou, eu nem tenho capacidade para comentar, mas vi os estudos que nosso sindicato fez, e agora a questão é lutar para a valorização de todas as carreiras, né? E o pesquisador, mas o tecnologista, o analista, o técnico, e ainda aquele grupo que é remanescente, né, que a gente tem na Fiocruz, os médicos, lá das antigas carreiras. Então, esse trabalho é muito importante, essa luta é muito importante que todos conheçam, e não é uma questão da Fiocruz isolada. Eu quero até fazer uma referência às outras carreiras de C&T que também estão em estado de greve, lutando, seja ligadas ao Ministério, ou outras instituições. As universidades pararam, eu acho que vale a pena a gente sim discutir sobre isso. Então, Socorro, é isso aí. Vamos em frente na luta junto com todos vocês. Muito obrigada. Obrigada, Cristina. Passar para a Fabiana e pedir só o momento da audiodescrição para a gente continuar. Audiodescrição. Mulher branca, de cabelos cacheados, curtos, penteados para a esquerda. Tem olhos escuros, lábios finos, batom rosa. Brincos dourados com a pedra preta ao centro. Utiliza óculos escuros. Camisa social com golas e punhos brancos. A camisa é azul clara, listrada com branco. Bom dia a todas as pessoas aqui presentes. Para a gente é um momento muito importante realizar a nossa segunda semana de divulgação científica e já começarmos com a potência dessa mesa, né? Assim, já começarmos aqui com a nossa, né, com o anúncio de que nós estamos em estado de greve, né, e que precisamos estar juntos e juntas aqui nessa luta, e é muito assim, importante que isso ocorra exatamente no evento de ciência, como a Fernanda já falou, né, porque não é só um reajuste salarial, mas é também defender a ciência, né, defender o serviço público e defender a saúde pública no país, né, considerando que é esse o recado, é esse o compromisso da Fiocruz, né, histórico, construído historicamente. Então, eu quero saudar aqui o secretário Inácio e agradecer, secretário, por suas palavras de carinho e reconhecimento do papel histórico da Fiocruz no campo da ciência. Então, é muito importante ter o senhor aqui, né, abrindo o nosso evento, e por todo o reconhecimento também, e vou me unir aqui à Cristina, de toda a sua colaboração à Fiocruz Ceará. Né, estive lá, ainda naquela fase, né, Cris, de como tudo se desenrolou lá na Fiocruz Ceará, e a gente sabe do quão importante, né, foi o seu papel lá para a nossa unidade. E agora cumprindo um papel tão importante para a ciência no Brasil, né, uma ciência mais inclusiva e mais territorializada, né, então engajada. E é nessa, eu vejo que é esse o espírito do nosso trabalho. Agradecer a Cristina, e em nome dela também a nossa vice-presidente Cristiane Machado,
que é um apoiador aqui de todas as nossas ações, como Fiocruz Brasília, né, aqui, e também eu quero fazer um reconhecimento de público aqui à Cristina, porque ela é a nossa ativadora mor aqui, para que a gente siga desenvolvendo ações de divulgação científica. Então, todas as vezes que nós pensamos e construímos ações de divulgação científica, é sempre Cristina à frente, é para ir para o Congresso Nacional debater e militar pela divulgação científica, ela está presente, né? Então, é Cristina sempre presente para fazer essa defesa, né? E fazer com que a ciência chegue em todo o território. E chegue nas escolas, né? Então, assim, Cristina, a cada dia a gente aprende com você e a gente agradece exatamente por todos os programas que você vem desenvolvendo com muito fôlego, né? E com muita paixão. E quero aqui agradecer a Fernanda, Fernanda que vem aqui também na nossa unidade com esse mesmo espírito aqui de Cristina, né? Defendendo a divulgação científica de modo sério, comprometido, presente, né? E principalmente assim, fazendo com que a gente chegue às escolas, né? Fazendo esse processo de educação científica se fortalecer, Fernanda. Então, eu agradeço todo o seu empenho. Como a gente estava falando aqui de manhã, a gente vai dar água à organização de toda a mesa. Então, e Fernanda é engajada nesse sentido. E Socorro também, que está online, muito obrigada, Socorro, né, pelas suas palavras, né, e todo o nosso reconhecimento aí pela luta dos trabalhadores e trabalhadoras, né, em defesa da ciência, em defesa da Fiocruz. Não poderia deixar de fazer esse reconhecimento de público aqui a toda a nossa equipe, né, Wagner Vasconcelos, Fernando e Sávia, né, em nome deles aqui, mas reconheço aqui de público, né, que a nossa equipe, como se diz na minha terra, a nossa equipe é massa, assim vão fazendo e vão acontecendo, né, e eu vejo que com muita responsabilidade e compromisso, né, um pouco nessa direção mesmo que vem. Então, obrigada, Cris, também por esse reconhecimento seu de público. A realização dessa segunda semana de divulgação científica, para nós, assim, ela tem uma série de significados, né? E o principal, assim, todos são importantes, mas assim, é de democratização do acesso ao conhecimento, de valorização, né, daquilo que a gente pode fazer no território e de como é que a gente constrói pontes, né? De como é que a gente constrói pontes para que a gente possa fortalecer e enfrentar a desinformação, enfrentar a fake news, né, e que e bem naquela direção, assim, se a gente não enfrenta, né, isso há um prejuízo enorme para a saúde, né, para a saúde da população no momento em que ela recebe uma informação errada. Então, a palavra que eu vejo que é de ordem aqui é o diálogo, né, é o diálogo, e essa palavra foi ancorada pela Fiocruz em nível nacional, e aí saúdo também todos os nossos colegas da Fiocruz aqui presentes, pela tese 10 do nosso Congresso Interno, né, em que reforça o diálogo com a sociedade como um compromisso da Fiocruz a partir de todas as suas agendas. Então, então por isso que eu digo aqui, reafirmo que a palavra, né, é diálogo. Né? Então, nesse sentido, aqui a proposta é que cada vez mais a ciência possa estar presente no território a partir dos seus dados, a partir daquilo que pode realmente ser feito, né? E aí eu quero reforçar que é a partir, sim, das feiras, das Olimpíadas, dos fóruns, né, que a gente vai conseguir fazer com que cada vez mais, e a partir da presença nas escolas. Eu vou citar um exemplo, e aí que também foi coordenado por Fernanda recentemente, secretário, que foi o lançamento de dois jogos da Fiocruz no espaço de uma escola, né? Foi decorrente de um recurso parlamentar da senadora Leila Barros, em conjunto com o ICICT, com todo o trabalho do ICICT do IOC,
Então, como a gente poderia, né? Eles construíram dois jogos baseados na ciência e a gente foi jogar, né, junto com a escola. E aquilo foi muito importante e reverberou na Secretaria de Educação, querendo mais, né, querendo que cada vez mais a gente possa estar presente nessa direção. Uma outra questão, assim, eu me lembro de uma outra situação que eu vivi e, inclusive, o jogo, acho que eu estou vendo aqui a Joana, o Rodrigo, o diretor do ICICT, te entregou, né, pessoalmente. E a outra situação foi uma vez numa defesa de doutorado e que um parecerista questionou o doutorando, né, como é que você explica a sua tese para uma criança de 7 anos? E, honestamente, o doutorando respondeu, não sei. Né? Então, assim, eu trouxe esse exemplo para a gente poder pensar em como é que nos nossos programas, e que muitas vezes os nossos estudantes de mestrado e doutorado estão ali querendo terminar suas dissertações e teses, como é que cada vez mais a gente faz com que a divulgação científica esteja presente, com que a divulgação científica esteja presente nesses debates. Né? Então, eu quero finalizar dizendo que a gente topa o desafio da Semana Nacional da Ciência, né, e que a ciência possa ocupar a esplanada, possa ocupar os territórios. Fernanda já ficou ali agora. Mas que a gente... Hein? Ok. Então, pronto. Então, já estamos aqui alinhados, mas é o desafio da Fiocruz de fazer com que a ciência realmente ocupe a esplanada e receba o reconhecimento que ela merece. Né? Então, muito obrigada a todos vocês. Parabéns assim, a toda a equipe que desenvolveu e espero que sejam dias de debates muito profícuos para que a gente realmente siga valorizando a ciência, valorizando o serviço público e valorizando a saúde pública. Muito obrigada. Construindo as pontes e escancarando as portas, né, da ciência. Eu agradeço demais a participação de vocês, as palavras de carinho e de apoio. Eu vou desfazer essa mesa de abertura para a gente continuar com a programação, convidando a colega Juana Nunes, que é diretora de popularização da ciência. A gente falou do nosso contexto, né, da greve, mas também falar que a gente está num momento especial, porque a gente acabou de vir da 5ª Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia, e é com muito prazer que a gente chama a Juana aqui para contar um pouquinho para a gente justamente sobre o tema da divulgação científica e as políticas públicas no Brasil. Então, muito prazer, Juana, muito obrigada por ter aceitado o nosso convite, e a palavra agora está com você. Vou esperar só a audiodescrição para você poder começar. Juana Nunes, mulher sorridente, de cabelo curto, cacheado, preto, utiliza um vestido colorido, laranja com vermelho e preto, um colar marrom de madeira e uma blusa preta de camurça. Bom dia, gente. Tudo bem? Bom dia. Eu estava aqui pensando um pouco na... vendo você fazer a autodescrição, né? E isso me levou a um montão de ideias. Porque acho que parte um pouco desse processo que a gente vai começar a conversar aqui. Que é um pouco como a gente vê o outro, né? Como a gente olha o outro e enxerga o outro. E a gente pode ver de formas diferentes, né, as mesmas pessoas. Aí ela falou, Inácio é um homem branco, para mim ele é um homem pardo. Para mim o cabelo da Cristina Araripe é louro.
E aqui virou castanho claro. Aí eu fiquei pensando assim, né? Você falou, então cada pessoa, né, enxerga o outro de uma maneira. E o que, que a gente está aqui num espaço como a Fiocruz, que tem a divulgação científica, que tem a popularização da ciência, é, talvez, sem errar aqui, é das instituições brasileiras mais comprometidas com essa missão. Né? Na verdade, a essência da Fiocruz é fazer popularização da ciência, junto com o atendimento, junto com todo o processo de pesquisa. Quer dizer, uma coisa não está separada da outra. Né? Não existe a Fiocruz só a vacina ou só a pesquisa sem a divulgação científica, sem a popularização da ciência. Então, acho que a Fiocruz é com certeza o maior exemplo no Brasil de uma instituição que cumpre exatamente o que todas as nossas instituições de pesquisa, de ciência e tecnologia devem fazer, que é juntar, né, o campo da pesquisa, o campo da inovação com a divulgação científica, com a popularização da ciência. São duas coisas que têm que caminhar juntas como uma missão de todas as instituições de pesquisa do Brasil. Então, acho que está de parabéns. Primeiro que começar essa conversa aqui dizendo assim, parabéns à Fiocruz, a todo o trabalho que vocês realizam. A gente tem, assim, eu queria aqui endossar as palavras do nosso secretário Inácio Arruda, o maior orgulho de poder estar aqui com vocês para a gente fazer essa conversa, mas principalmente estar ao lado da Fiocruz e ter o apoio da Fiocruz nas missões que o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação tem trabalhado nos últimos anos. Então, queria dizer aqui da minha gratidão e da minha satisfação de estar aqui com vocês hoje nessa manhã. E nisso eu dou o meu beijinho carinhoso para a Cristina, para a Fabiana, que é a nossa diretora aqui da Fiocruz de Brasília, para a Fernanda, que está aqui conduzindo e organizando aqui essa atividade, a Socorro, que eu acho que já deve ter ido, que ela tem que panfletar, fazer a... né? Fazer o trabalho aí, que é, já que nós estamos em greve, em estado de greve, é muito importante a gente ter essa dimensão de que a gente está sempre em luta, né? Sempre em luta para a gente poder melhorar. Eu sou servidora pública, sou professora do Instituto Federal, então não sei todo o processo do que vocês estão discutindo, mas na nossa carreira também está estacionado. Eu sei o pouco que todos nós, servidores públicos, estamos vivendo e o fato de que a gente precisa, de fato, abrir um debate maior, o Inácio falou isso agora na abertura da mesa, de que modelo o Brasil quer escolher para o seu desenvolvimento. Então, esse é um debate estruturante que impacta em todas as políticas públicas, inclusive também na área de popularização da ciência. Então, eu queria um pouco falar disso, porque a gente tem aqui um processo de uma luta e de um trabalho de mais de desde que foi criada essa área no Ministério, mas o trabalho de popularização da ciência ele é muito maior e mais antigo do que o próprio departamento. É como a gente iniciou o debate aqui, então a Fiocruz já fazia esse trabalho, as universidades, diversas áreas de pesquisa já faziam esse trabalho, mas houve um momento, no primeiro mandato do presidente Lula, quando se cria essa secretaria, que naquele primeiro momento chamava Secretaria de Ciência e Tecnologia para a Inclusão Social, e dentro dessa secretaria, um departamento de popularização da ciência e educação científica, que não tinha esse nome como ele tem hoje. Né? Se não me engano, era educação, tinha uma educação para ciências, ele tinha um nome diferente. E a gente foi evoluindo e construindo, né, a partir daquele processo, em 2004. Então, nasce a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia como um evento âncora, mobilizador das atividades nacional em todo o território. Você começa a pensar nas primeiras chamadas públicas para as Olimpíadas, para as feiras. Mas eu conheci um pouco mais desse trabalho através de uma tese de doutorado
de uma pessoa que trabalhou muitos anos na Fiocruz, né, que é o professor Ribamar. E uma das coisas que ele coloca lá, que foi bem interessante, é que ele faz um resumo, né, pensando assim, desde 2004 até 2016, ele para ali em 2016, que foi ali no momento do Temer, não chegou a fazer a análise do governo Bolsonaro. Mas ele fala um pouco desses investimentos que foram feitos nessa área até então. E ele somou, de 2004 até 2016, menos que 100 milhões. Eu estou falando isso para a gente entender também aonde a gente chegou. É pouco dinheiro, como diz a Cristina, mas também não é tão pouco assim. Nós chegamos em 2023 a um investimento de 105 milhões. Olha só que loucura, né? Em 30 anos, a gente de 2004 até 2016, quase menos de 100, em 2003, 100 milhões. É importante dizer que esse investimento recorde em 2023, ele é fruto da luta de cada um de vocês que está aqui, de todos nós, porque foi um processo de construção, de debate no processo de transição do presidente Lula para o terceiro mandato, que gerou uma emenda no Congresso, que fez um aporte nessa secretaria que estava sendo reconstruída, nessa área de popularização da ciência. Então, teve aí um plus para iniciar. O que criou um problema para a gente, né, Inácio? Porque em 2024, a gente teve um orçamento que não correspondeu ao mesmo investimento de 2023. Então, a gente perdeu um pouco de recurso, assim como todo o orçamento do governo federal. Então, você teve ali, no primeiro momento de 2023, um investimento alto, em função da transição, em função da mobilização de vários atores para a reconstrução dessa secretaria, que não se acompanhou em 2024. Eu estou começando com esse tema para a gente um pouco perceber que três dimensões que eu quero começar a nossa conversa para a gente falar do Pop Ciência e do Mais Ciência na escola e do que a gente tem que fazer. Primeiro, um diagnóstico de que nós somos um campo dentro da ciência e tecnologia que ainda precisa ser mais valorizado, que ainda precisa ganhar uma importância estratégica no campo do financiamento. Então, nós estamos ainda nessa batalha, que não começou agora, começou lá em 2004, quando se criou essa secretaria, quando se criou esse departamento, e a gente tem aí um histórico de trabalho que veio sendo desenvolvido e que foi construindo bases para o que a gente hoje tem trabalhado nesse campo. Então, você tem aí um trabalho com alcance muito grande na sociedade brasileira, apesar do pouco recurso que o Brasil investe. Se a gente olha para os outros países, nós fazemos atividades de diversas formas, de diversos formatos, com diversas instituições envolvidas. E aí a gente não pode pensar nos investimentos em popularização da ciência só pensando no governo federal. Porque a Fiocruz tem um orçamento, por exemplo, para isso. A UFRJ também tem um orçamento para isso. A Secretaria de Ciência e Tecnologia do Ceará, que Inácio dirigiu há quase oito anos, né, Inácio? Também tinha um orçamento próprio para isso, assim como as demais secretarias, municípios, diversas instituições, como os institutos federais. Então, quando a gente olha para o cenário brasileiro, você tem, na verdade, muita gente fazendo muita coisa nesse campo que, de uma certa maneira, está dispersa no território. Então, uma das coisas que a gente percebeu é que a gente tinha uma diversidade de atuação, a gente tinha muitas experiências inovadoras, com alto alcance na população e, ao mesmo tempo, você tinha aí uma dispersão dessas iniciativas. Então, se a gente... Vou provocar alguém aqui, que alguém está fazendo aqui mestrado, doutorado, podia estudar sobre isso, pensar em
atualizar essa tese do Ribamar, pensando, né, esse campo de uma maneira mais abrangente, buscando trazer mais informações, pensando esse histórico não só do investimento federal, mas também dos investimentos que as diversas instituições de pesquisa no Brasil realizam e também governos estaduais e municipais. Então, o Pop Ciência ele nasce de uma trajetória que já vinha vindo. Então, vocês, ao longo desses 20 anos, já falavam, é Pop Ciência, a galera do Pop e tal. Era um apelido que estava ali nos grupos de WhatsApp, que estava na forma como cada um se identificava. Né? A gente falava, nós somos Pop, nós somos Pop, a turma do Pop Ciência, ou turma da divulgação, da comunicação pública da ciência. Né? A gente já se identificava dessa maneira. Mas faltava um instrumento de política pública que pudesse estruturar as ações dessa área de uma maneira mais orgânica, que gerasse institucionalização, porque em política pública, institucionalização é muito importante para que a gente possa ter perenidade nos investimentos públicos dessa área. Então, o decreto do Pop Ciência O decreto do Pop Ciência, ele nasce primeiro de um amplo debate junto com todos os atores da popularização da ciência e de a gente pensar o seguinte: olha, vamos estruturar essa política pública de uma maneira mais abrangente e que ela pudesse alcançar o tamanho dessa rede aqui. Porque a gente percebe o seguinte: se todo mundo está fazendo um montão de coisa espalhadas pelo território nacional e que é muito diferente, então, quando a gente pega lá no Cariri e a gente vê o trabalho que é realizado pelos atores que estão nesse território, que fazem divulgação científica, que fazem feiras, que fazem trabalham nos museus com acervos no campo do patrimônio científico daquele território, que trabalham também com Olimpíadas Científicas. Quando você pega, por exemplo, você pega o Ceará, então você tem as universidades estaduais, você tem os museus, você tem o pessoal que faz feira, você tem o pessoal que faz Olimpíada, tem o Estado. E tem o governo federal também atuando, por exemplo, através da Fiocruz Ceará. Se você vai para o sul do país, nós estamos fazendo também coisas muito parecidas, próximas, no Paraná, que também dialogam com o que o Ceará está fazendo, dialogam com o que o Rio de Janeiro está fazendo, dialogam com o que a turma lá no norte do país está fazendo. Mas era necessário criar uma conexão entre essas coisas, criar um ecossistema de popularização da ciência e educação científica. Porque nós percebemos que, apesar de tudo isso está acontecendo ao mesmo tempo, essas coisas não se comunicavam muito. Então, a turma que faz feira de ciência se organiza, se articula até nacionalmente, tem o pessoal da Mostra Nacional de Feiras que se reúne, tem diálogo conosco lá no Ministério, mas essa turma se comunicava ainda muito pouco, por exemplo, com o pessoal da BNCMC, que é quem organiza os museus, os centros de ciência, que articula essa rede de educadores museais, que tem uma riqueza própria, um trabalho muito também marcante nessa área da popularização da ciência. Aí você tinha a turma das Olimpíadas Científicas, a Cristina Araripe conseguiu juntar esse povo todo e reorganizar o fórum, com um trabalho aqui super difícil reunir essa turma e unificá-los em torno da bandeira de entender quem são, o que trabalho é esse, o que são mesmo as Olimpíadas, o que é uma Olimpíada Nacional. Então, você tinha também uma outra rede. Então, essas redes, elas não se comunicavam muito entre si, apesar delas se reunirem, estarem juntas lá na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Mas, se a gente entender
que para esse desafio primeiro, e é por isso que essa secretaria ela é muito importante, porque ela é esse recorte da ciência e da tecnologia para o desenvolvimento social, que enxerga o seguinte: não é possível você ter um sistema de ciência, de tecnologia avançado no Brasil, com pesquisa de alta ponta, sem a gente dialogar com a sociedade brasileira e entender de que nosso trabalho ele é, em essência, né, trazer um benefício, trazer soluções, quer dizer, que a ciência possa trazer soluções para melhorar a vida das pessoas no seu cotidiano. Isso significa acesso à vacina, isso significa acesso à informação, ao conhecimento, isso significa combater a desinformação, o negacionismo científico, mas é, de fato, ter pesquisa de ponta que tem aplicações práticas, que mudem a vida das pessoas. Significa comida boa, com qualidade na mesa do povo brasileiro. Significa ter casa de qualidade, saneamento básico, saúde, educação de qualidade. Então, quando a gente pensa a ciência e tecnologia a serviço dessas demandas sociais, nós entendemos que, para que esse trabalho ele se fortaleça e que ele crie uma base real para esse desenvolvimento científico e tecnológico, nós precisamos garantir a ampliação do repertório cultural, científico, educacional da sociedade brasileira. O povo brasileiro só vai entender o investimento pesado que nós precisamos fazer nessa pauta se ele entender os benefícios que a ciência traz para a sua vida. Isso significa mudanças concretas, reais. Valorizar, como o secretário Inácio falou aqui, as tecnologias sociais, que já é o povo brilhantemente resolvendo seus problemas. Onde ele não consegue, ele inventa. O povo brasileiro é muito criativo para pensar soluções para enfrentar problemas do cotidiano. E quando a gente vai olhar as feiras, a Olimpíada que a Cristina dirige, que é aqui a de saúde e meio ambiente, a maioria dos trabalhos eles estão muito vocacionados para pensar o quê? O território, resolver questões sociais, resolver problemas locais. Então, a gente tem aí uma sintonia entre esse trabalho que a gente faz de iniciação científica, de educação científica, de popularização da ciência, de comunicação pública da ciência, com essa dimensão social da ciência e tecnologia, de pensar a ciência a serviço, né, da sociedade, a ciência a serviço de pensar os problemas sociais e resolver esses problemas sociais. Então, quando os chineses lá falam que não pode ter, né, diferença entre o investimento em inovação tecnológica e em popularização da ciência, eles estão trabalhando com essa dimensão de que é necessário você ter uma ampla formação da sua sociedade, chegar a um trabalho de base de uma educação de qualidade, uma educação científica de qualidade que possa gerar, criar, né, as bases para que a gente tenha o desenvolvimento de talentos para seguirem nessas carreiras científicas e tecnológicas, mas também um amplo conhecimento da sociedade de que os investimentos nessa área são importantes e eles são decisivos para o desenvolvimento econômico e social do país. Então, a gente aqui está defendendo, na verdade, um modelo de desenvolvimento econômico e social que parte do pressuposto de que é necessário ampliar amplamente a alfabetização científica da sociedade, ampliar a qualidade da sua educação, para que a gente garanta os direitos à ciência, uma cidadania científica que permita o Brasil avançar em uma ampla qualidade. Então, a gente quer gerar renda, a gente quer distribuir renda e quer distribuir conhecimento, garantir que todo mundo possa participar da festa da ciência, que todos possam participar dessa festa, que eu possa sonhar, uma menina possa sonhar, que ela possa ser, sim, uma cientista, ela possa construir a sua carreira na área da ciência. Se ela não quiser, ela tem que ela quiser ser dançarina, se ela quiser ser uma atleta,
do esporte, mas ela tem o direito a ter um conhecimento básico de ciência. Ela precisa ter uma alfabetização científica que faça com que ela possa discernir entre o que é fake news, o que é desinformação e o que é ciência de fato. Se ela quiser trabalhar com construção civil, eu não quero nem terminar o ensino médio. Quero chegar no ensino fundamental, terminar, não quero continuar meus estudos, eu quero fazer um curso técnico. Esse direito tem que estar a todos. Então, essa questão de garantir esse trabalho de educação científica, de popularização da ciência, é um trabalho de cidadania. Então, por isso é necessário conjugar esforços com outros ministérios, desenvolvimento social, educação, cultura, pensar, então, a ciência como um direito, o direito de exercer e querer estar perto, participar da festa da ciência como um direito. Eu acho que esse é um conceito muito importante, que é para além da escola, porque a gente também precisa trabalhar com a dimensão de que a educação é ao longo da vida. Então, uma pessoa que não teve acesso à escola, que não teve acesso a participar desse processo de formação, que ela possa, quando estiver na mais velha, quando ela estiver nos bairros, em qualquer lugar que ela possa, e muitos dos nossos trabalhos têm essa dimensão, quando a gente vai para carretas, quando a gente faz ciência móvel, quando a gente vai no museu, ou até mesmo quando o neto leva a avó para visitar um museu, ou ele participa de uma Olimpíada. Eu achei fantástico quando a gente estava comentando que aumentou, viu, Inácio, nas Olimpíadas, algumas Olimpíadas fizeram Olimpíadas abertas para poder não só o público estudantil. E aí, a gente, no encontro que a gente fez, em que todos eles fizeram relatos, aumentou muito. Pessoas mais velhas, pessoas com 40 anos, 50 anos, querendo participar de Olimpíada Científica. O que demonstra que as pessoas que não tiveram, em algum momento, a oportunidade de ter acesso a participar desses processos de formação e de educação, querem agora, querem... Nós temos os Caças Asteroides, que é uma iniciativa que a gente apoia, que é interessante, que você tem lá a avó, o vizinho, o colega do bairro, todo mundo querendo achar um asteroide e analisar aquelas imagens que a gente recebe e divulga, que é de uma ONG que é ligada à NASA, e que esse movimento está no mundo todo. Mas a gente percebe o seguinte, que é necessário também, nesse debate, realizar uma ampliação do nosso foco. Então, eu estou convencida, gente, que uma das dimensões do nosso trabalho é que a gente possa também trabalhar para ampliar esse público das ações que a gente realiza. A gente já faz isso no Brasil, mas a gente precisa melhorar muito como chegar nos bairros, como chegar nos territórios mais afastados, nos municípios que têm menos oportunidades. Então, a gente falar de diversidade na ciência, a partir das ações que a gente realiza, nós estamos falando de diversidade étnico-racial, nós estamos falando de diversidade de gênero, de identidade de gênero, mas também estamos falando de territórios sociais e economicamente mais vulneráveis, que a gente tem uma parcela significativa da população que teve o seu direito e que tem ainda o seu direito à saúde e à educação negados, e que a gente precisa chegar a essa população e a gente precisa fazer atividades com esse olhar, com esse recorte. Então, a gente está falando aqui de ampliar em muito o trabalho no ambiente escolar, mas também aumentar em muito o que a gente já realiza também fora da escola. Então, essa sintonia entre o espaço escolar e o espaço de educação não formal, ele é muito importante nesse campo, né? Então, a gente precisa pensar as Olimpíadas, as feiras, as praças, a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, né? A comunicação pública da ciência, também com esse olhar mais ampliado,
de chegar a mais diversos territórios, a todos os tipos de públicos. Isso significa pensar atividades para diferentes públicos, jogos, né, como vocês fazem muito bem aqui, mas também outro tipo de atividades, para que a gente possa cumprir também esse desafio de ampliar, né, as ações que a gente realiza para um público fora da escola, e que a gente possa fazer essa comunicação ainda mais presente entre educação formal e não formal. E uma das questões que a gente tem trabalhado nesse campo é também dialogar com a cultura, porque nós acreditamos que, dialogando com a cultura, nós podemos chegar a esse público mais diverso possível que a gente almeja chegar. Então, pensar os trabalhadores, pensar, né, a essas outras possibilidades de atividades noturnas, atividades de portas abertas das nossas instituições, aos finais de semana, nos bairros, pensar a gente realmente fazer um trabalho vocacionado para isso, e por isso a gente criou, no decreto do Pop Ciência, as ações estruturantes do programa, pensando em fortalecer o que a gente já fazia. Então, estão lá as feiras, estão lá os museus, estão lá as Olimpíadas, mas nós criamos outras ações justamente para que a gente pudesse dar conta de chegar a esses novos desafios da política pública. Por isso, a gente tem uma ação estratégica de diversidade para pensar esse trabalho com as meninas e com as mulheres, para falar de diversidade na ciência. Nós precisamos falar também de oportunidades e enfrentar o racismo estrutural do país e fazer com que cada vez mais as nossas meninas e nossos meninos se enxerguem que em Jaqueline Góes, que é uma cientista preta, e que todo mundo possa perceber que o nosso Brasil tem cores diferentes, pessoas diferentes, de cabelos diferentes, de formatos diferentes, de identidades de gênero diferentes, e que a gente precisa trabalhar essa dimensão da diversidade, não só a diversidade de gênero, porque a gente, às vezes, nós estamos com um trabalho muito bom de meninas e mulheres na ciência, mas a gente precisa dar uma ampliada maior, então, por isso que criamos essa área. Trabalhamos também com essa questão da relação entre a ciência e a arte, então, essas atividades que envolvem o campo da cultura também são ações estruturantes do nosso programa. E eu queria falar de mais três, que eu acho que é determinante para a gente pensar essa questão do conceito de rede. Então, não faz sentido a gente fazer uma conexão, né, nessa rede com todos esses tipos de atividade, criar esse ecossistema de popularização da ciência, sem dialogar com municípios e estados. Porque, senão, eu estou fazendo um trabalho disperso. Então, eu quero que o que o Ceará está fazendo se conecte com o que o governo federal faz, com o que o Paraná faz, com o que o Rio de Janeiro faz, com o que as diversas unidades de pesquisa do MCTI fazem. Nós precisamos pensar de forma estratégica em construir laços e formas de apoio, de integração dessa rede. Por isso, a gente criou também a rede de popularização da ciência, para pensar esses mecanismos de atuação comum. Então, como que eu faço a feira, mas eu também vou no museu? Eu estou no museu, mas eu também participo de Olimpíada. Então, a gente começar a pensar a integração das nossas atividades entre as diversas redes que compõem esse campo, mas também entre os governos, para que a gente possa otimizar recursos públicos e também buscar recursos privados. Eu tenho uma convicção que é muito... A nossa área tem um potencial, como tem a área da cultura, de ter recursos e financiamento privados, estatais. Então, é algo que a gente precisa explorar mais. As Olimpíadas já fazem isso. Muitas têm o investimento do MCTI. Mas também tem recursos privados de patrocínio, feiras também. Então, quando a gente pega uma Mostratec, pega uma Febrace, pega uma Olimpíada mais robusta, todas elas se compõem com financiamento público e financiamento privado. Meu sonho é que a gente tenha uma Rouanet para chamar de nossa.
entendeu? Que a gente possa, entendeu? É, ter, de fato, um mecanismo eficaz de financiamento e de aporte para nossas atividades. E eu queria falar, para fechar aqui, do ponto de ciência, que é uma inovação, que é a gente também reconhecer as ações que existem, que são realizadas pela sociedade civil. Nós estamos aqui, temos uma tradição longa de trabalho nessa área, feito pelos professores universitários, feito por instituições de pesquisa, unidades de pesquisa, mas nós também temos muita gente solo fazendo atividade de popularização da ciência. A gente recebe lá no Ministério toda hora, eu sou um clube de astronomia do interior, eu estou aqui, eu queria aqui os equipamentos, eu queria que vocês me apoiassem com os equipamentos, com as atividades que eu faço. Existem diversas iniciativas desse campo. E quando a gente fala de rede, quando a gente fala de conectar as coisas, a gente se inspira muito na experiência da cultura, do programa Cultura Viva, que é da onde, vamos dizer assim, a minha trajetória começou lá na cultura, é que a gente, quando a gente falava assim, nós temos uma atividade aqui de teatro, ele era um ponto de cultura. Nós temos uma atividade de educação, de formação artística, ele era um ponto de cultura. Era um museu, ele era um ponto de cultura e um ponto de memória. Então, a gente conseguia conectar diversas iniciativas culturais de diversos territórios com uma marca, que era ele ser um ponto de cultura, participar da rede do Cultura Viva. O que a gente quer fazer no campo da popularização da ciência e da educação científica é fazer com que todos nós nos enxergamos como parte de uma rede só. Nós somos todos pop ciência, que vai se expressar nos seus territórios de diversas maneiras. Em alguns lugares vai ser mais meninas e mulheres na ciência. Em alguns lugares isso vai se expressar como um trabalho forte de Olimpíada. Em outros vai se expressar como um trabalho de feira. Outro vai se expressar como um trabalho de museu. Outro de diversidade. Mas nós queremos que isso aqui se torne um grande movimento integrado em rede que possa mostrar a potência que o Brasil é no campo da popularização da ciência. Nós fazemos muito, nós estamos espalhados em todo o território nacional e nós precisamos dar visibilidade ao que nós já fazemos. E isso significa otimizar resultados, chegar melhor a nossas atividades na população, a gente dividir. É a gente chegar ao ponto de montar planejamentos estratégicos. O Fiocruz está chegando aqui no norte e tais municípios. A Universidade Federal do Pará precisa ir no mesmo lugar que a Fiocruz vai? Não. Pode ir para outros municípios. A Secretaria de Ciência e Tecnologia lá não pode planejar. Então, a gente vai, junto com o apoio do IBICT, estamos construindo uma plataforma que vai georreferenciar as atividades de popularização da ciência no Brasil todo. Então, nós vamos ter um mapinha lá. Quando o Inácio chegar num lugar lá para fazer uma palestra, ele vai falar assim, olha, aqui tem X pontos de ciência, temos tantas feiras, nós temos tantas Olimpíadas acontecendo nesse território, nós vamos poder conectar as instituições. E, para fechar, nós precisamos trabalhar também com a dimensão de permanência. Uma das coisas que eu acho que fazem com que desvalorizem a nossa área é achar aquela galera que faz uma coisa eventual, que faz um encontro ali em outubro para fazer divulgação científica, que faz ali aquela feira. Nós precisamos começar a trabalhar com o conceito de plano. Plano de popularização da ciência das nossas instituições. Para que a gente possa entender o seguinte, que o que a gente faz é um trabalho de começo planejado, de anual, que tem atividades como essa, que tem as atividades de fora, a atividade de portas abertas, que tem as atividades do museu, que tem a feira, que tem a Olimpíada. Ou seja, são diversas atividades ao longo do ano que fazem parte de um planejamento estratégico de popularização da ciência e de divulgação científica.
Nós estamos trabalhando para chegar nesse desenho em que essa rede se estruture dessa maneira potente. Para isso, a gente precisa de dinheiro. Não só energia e muita vontade. A gente precisa também de muito dinheiro. Porque o Brasil é enorme. Calma aí, eu voltei. Eu já falei aqui as ações. O Brasil é enorme. Então, a gente também lançou, em diálogo com o Pop Ciência, o Inácio já estava falando um pouco disso aqui na abertura, o Mais Ciência na Escola, que é a primeira nossa iniciativa em parceria com o Ministério da Educação. Nós estamos trabalhando com eles também para assinar um acordo de cooperação técnica, os dois ministérios, para pensar em como trazer também recursos do Ministério da Educação para nossas atividades, trabalhando ali com algumas prioridades que nós estamos ali discutindo e vamos apresentar isso. Os dois secretários, tanto o Inácio como a secretária de Educação Básica, vão se reunir, vão receber o que as equipes técnicas estão produzindo e também os dois ministros. Mas a ideia é que a gente possa ter algumas missões comuns que os dois ministérios vão se comprometer para fazer investimentos mais robustos. E uma das ações que a gente já iniciou é o Mais Ciência na Escola, que é um programa parceiro, irmão siamês do Pop Ciência, porque ele tem esse trabalho mais vocacionado para as escolas. Ele apoia as ações de feiras, de Olimpíadas, mas ele é também um programa de educação científica, um programa de letramento digital, e ele possibilita que a gente financie algumas iniciativas que acontecem no território escolar, protagonizadas pelos professores da educação básica. Então, o desenho dele foi pensar de que maneira aquele professor, junto com seus estudantes, em diálogo com instituições de ensino e pesquisa, podem construir um plano de trabalho que financie ciência cidadã, letramento digital, trabalhos de iniciação científica. Então, através de reconhecer também clubes de ciência, formação para os professores. Então, é um trabalho que a gente está financiando a atividade nas escolas através de redes estaduais. Então, o edital, primeira chamada, foi uma chamada de 100 milhões. Nós vamos ter 1.000 escolas no Brasil com uma infraestrutura mínima de laboratório de ciência e de tecnologia. É um laboratório que ele é vocacionado, então cada escola vai poder criar o seu laboratório a partir da vocação do seu território. Então, se o professor daquela escola trabalha mais com ciência cidadã e o que ele precisa mais são equipamentos, né, mais vocacionados para a ciência, é uma coisa. Se ele quer robótica, se ele vai querer trabalhar na área da biologia, da química, da física, ele pode escolher o tipo de equipamento que ele vai montar até 50% do valor. E o valor seguinte é o custeio e também a bolsa para o professor, a bolsa para 10 estudantes. E a gente obrigou mesmo na chamada que tivesse 10 estudantes e que tivesse pelo menos um professor de educação básica recebendo essa bolsa e que a escola liberasse ali uma carga horária para esse professor construir esse trabalho na escola. E por que a gente entende que isso é muito importante? Porque, para nós, não é um kit de robótica, um kit, um laboratório pronto chegando na escola. O que está chegando na escola é um projeto que tem a bolsa, que tem o custeio e que tem o equipamento e que tem um plano de trabalho para ser realizado durante todo o ano e que tem o apoio de uma instituição de pesquisa que constrói essa rede, por isso que são várias escolas juntas. Então, você tem troncos lá de até 30 escolas, justamente para criar essa conexão de um projeto. Então, as escolas vão se apoiar, os professores vão se apoiar, a universidade, ou o Instituto Federal, no caso, a unidade de pesquisa, ou a Fiocruz, que eu sei que está concorrendo também,
vamos poder construir esses laços mais profundos e conectar com o Pop Ciência, com as mostras, com as feiras, com as Olimpíadas. Então, a gente está muito feliz, tá? Já vou dar um spoiler. Isso aqui vai ser um sucesso, assim, tá? Tem muitos inscritos. Nem acabou ainda a inscrição e a gente vai ter um problema danado para escolher quem é que vai gerir essas redes. Então, a gente vai ter uma missão aqui de conseguir de arrumar um jeito de dar uma suplementada nessa chamada, porque vai ser difícil fazer a seleção dessa chamada. Mas a gente tem aqui, dentro do programa, como eu falei, ele é bem amplo, ele tem um laboratório, nós vamos ter uma chamada para Clube de Ciência, que aí é uma chamada diferente, que aí vai ser o professor da Educação Básica, o proponente, e aí o recurso ele vai ser um pouquinho menor do que é o dos laboratórios. Nós estamos querendo fazer um circuito cientista na escola, justamente para ter também a possibilidade de instituições que não querem ficar o ano inteiro construindo um plano de trabalho em parceria com a escola, mas que fazem imersões, como são Futuras Cientistas, como são outros diversos trabalhos que a gente realiza, que eles são mais esporádicos. Eles são, até às vezes, uma visita na escola, uma palestra, uma semana imersiva na escola. Então, é também uma área que a gente quer desenvolver a partir do circuito cientista na escola. Nós temos a capacitação à distância do Ciência 10, que é uma parceria com a CAPES. Né? Nós estamos falando aqui também da criação de materiais pedagógicos, da relação que a gente tem, né, com o canal Ciência, que é o canal que a gente tem no IBICT, com as plataformas também de materiais pedagógicos do MEC, a revista Ciência Hoje das Crianças. Então, a gente está falando aí também de como conectar essas ações que são realizadas com outras iniciativas também que vão ser repertório para os professores, que podem ajudar na formação e que a gente possa divulgar mais ainda essas ações que a gente realiza. Então, temos também a criação de um prêmio, porque a gente acredita que é necessário também dar mais publicidade a esses professores da educação básica que fazem ações de popularização da ciência. Eles são, na verdade, uma linha mestra do trabalho que a gente realiza. A gente vê o brilho no olho do professor que participa de Olimpíada, de feira, que leva os seus estudantes para os museus. Então, a gente conhecer essas histórias, né, é muito importante. Então, para nós, daqui a um ano, quando a gente começar a ter os trabalhos acontecendo, que a gente puder reunir todo mundo, a gente vai ver que rede poderosa nós vamos estar construindo. Porque nós vamos estar com as nossas instituições, com professores de educação básica do país, com estudantes, e todas as nossas chamadas, elas têm um valor estabelecido para esse encontro. Então, eu não sei ainda se eu vou levar eles agora na semana, tipo assim, acabaram de ser selecionados e a gente já leva eles, ou se eu espero um pouquinho para fazer a reunião dessa turma, mas eu estou aqui ansiosa para ver 1.000 professores, mais 1.000 estudantes, mais todas as nossas instituições que fazem a rede reunidos para a gente poder conversar mais sobre essas iniciativas. Então, para fechar, eu quero falar aqui dos nossos desafios financeiros. Nós estávamos na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Vou deixar o Pop aqui para a gente ficar com uma imagem bonitinha. Até ficou, né? Bota lá para mim para terminar. Nós estamos nós tivemos na conferência. E a conferência, né, nós estivemos trabalhando exatamente com um texto. Toda a comunidade que esteve lá do campo da popularização da ciência e educação científica foi lá organizada. Nós estivemos presentes em todos os debates, em todas as mesas, em todas as redes de conversas e iniciativas que estavam lá. E nós fizemos um documento que expressou bastante os debates que foram realizados na 5ª Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia. Para vocês terem uma dimensão, nós tivemos lá 5.000 participantes presenciais em todas as atividades que aconteceram
inscritos que aconteceram na 5ª Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia. Claro que tiveram também muitas online, conferências livres online, teve muito, mas presencial, gente lá reunida num espaço específico, 5 mil, segundo a organização da conferência. Nós realizamos no Rio de Janeiro a Conferência Temática de Ciência e Tecnologia para o Desenvolvimento Social, nós tivemos lá 1.500 inscritos, presencialmente. Fora de meninas e mulheres, que foi em torno de 700. Então, esses 5 mil, nós somos quase a metade. Esse campo da ciência e da tecnologia para o desenvolvimento social. E isso foi uma decisão política que o secretário Inácio falou, nós vamos colocar recursos da secretaria para ampliar a participação social, para a gente botar a gente para participar, a gente botar a gente para discutir. Se a gente tivesse mais recursos, acho que nós íamos fazer conferência nas comunidades, nós íamos fazer conferência nos territórios mais afastados, mas foi o que a gente deu conta de fazer, e isso significa quase a metade dos inscritos presencialmente. Esse debate gerou insumos para a conferência na área da tecnologia social, na área do POP, na área de educação científica, na área de tecnologias assistivas. Assim, teve ali um grande movimento da sociedade de participação. As pessoas querem discutir, querem opinar, querem decidir os rumos da ciência e tecnologia. E nós fomos para a conferência para dar o seguinte recado. Acho que era necessário que a gente desse a dimensão estratégica que essa área tem na Estratégia Nacional de Ciência e Tecnologia. Isso significa pensar que não é possível nova industrialização e novas bases. Não é possível fazer o aporte de resgatar novos talentos, fazer o tal do retorno dos cérebros de volta, reter talentos, sem criar um sistema robusto de ciência e tecnologia. Para isso, é necessário fazer um investimento em duas áreas estratégicas, que é a comunicação pública da ciência, que é um debate que dialoga com outro desafio nacional, que é a democratização dos meios de comunicação, que é a democracia, a gente pensar o novo ambiente das redes sociais, e é necessário regulamentar as redes sociais, as big tags e todo esse processo que vem motivando e construindo novas formas de ser no mundo, de dialogar, de divulgar informação, de produzir conhecimento. Então, esse é um campo do debate estratégico para a ciência, para a nossa estratégia. Nós não vamos conseguir enfrentar o negacionismo científico, a desinformação, se nós não tivermos um amplo investimento em comunicação pública da ciência. Então, isso é um fato. Uma outra moeda é educação pública de qualidade. Para isso, eu estou levantando essas duas bandeiras, isso foi a bandeira que a gente levantou lá na conferência, para dizer o seguinte: essas duas dimensões são dimensões do desenvolvimento econômico e social do país. A Estratégia Nacional de Ciência e Tecnologia, ela se baseia em desafios do desenvolvimento econômico e social do país, como que a ciência, a política de ciência e tecnologia, ela dá os aportes necessários para o desenvolvimento econômico e social do país. Nós estamos defendendo um modelo de desenvolvimento econômico e social que parte da ampliação da alfabetização científica da sociedade brasileira, de ampliar a qualidade da educação básica, garantir uma comunicação pública democrática no país, e, para isso, nós precisamos de tarefas concretas. Nós chegamos lá na nossa carta a dizer: nós queremos um plano de popularização da ciência que aponte os desafios da onde nós temos que chegar na política de museus, na política de aporte às feiras, na política do POP Ciência e do Mais Ciência na Escola, para colocar o desafio econômico que essa tarefa necessita. Para ampliar a alfabetização científica de uma população do tamanho do Brasil, é necessário um investimento robusto, consistente, como uma política de Estado nessa área. E, para isso, nós precisamos apontar os desafios. Queremos chegar a quantos municípios brasileiros?
Queremos chegar a quantas escolas estudantes com atividades permanentes de popularização e educação científica? Queremos quantos museus? Queremos quantos novos laboratórios? Quantos novos planetários? Quantos novos espaços interativos de ciência e tecnologia? Nós precisamos apontar esse caminho num plano para que a gente possa garantir os recursos necessários para a tarefa que o Brasil exige de democracia, de cidadania científica no Brasil. Obrigada. Ana, eu te agradeço demais a fala inspiradora, inclusive para falar de forma inspiradora dos nossos desafios na área de divulgação científica. Infelizmente, a gente está com o tempo super estourado e a gente tem dois colegas que vão fazer palestra online. Então, o que eu te pediria, se possível, se você puder ficar mais um pouquinho, a gente puxar a próxima mesa e no final a gente faz uma rodada de pergunta com você e com os outros colegas da mesa, pode ser? Então, maravilha, muito obrigada. Calma que no final a gente consegue fazer uma rodada de perguntas. Eu vou chamar agora o colega Wagner Vasconcelos, coordenador da assessoria de comunicação, também conhecido como meu chefe, para chamar e conduzir a próxima mesa. E eu já peço desculpas para os colegas que estão online esperando há um tempinho, mas a gente vai fazer caber tudo dentro da programação. Pessoal, bom dia. A Fernanda já me apresentou brevemente aqui, e como a gente está com um tempo muito curto, eu queria fazer só um breve registro, seguindo aqui a lógica do que a Fernanda falou, do momento inspirador que a gente está vivendo aqui nessa manhã, né? E quando a gente fala em desenvolvimento nacional, eu acho que é impossível a gente não se referir a desenvolvimento científico. E quando a gente fala em desenvolvimento científico, a gente não pode prescindir de uma discussão mais aprofundada sobre divulgação científica. É por meio da divulgação científica que a ciência dialoga e se legitima diante da sociedade. E a sociedade é quem, em tese, vai nos ajudar, vai nos defender, vai fomentar o desenvolvimento da ciência. Bom, eu queria fazer só esse registro, agradecer aqui a participação de todos vocês, também a quem está online nos assistindo, aos nossos participantes, aos nossos convidados. E, sem delongas, começar os trabalhos aqui, convidando para sentar ao meu lado aqui à mesa a professora Graça Caldas, é professora e pesquisadora do Laboratório de Estudos Avançados em Jornalismo da Universidade Estadual de Campinas, LabJor da Unicamp. Obrigado, professora. E online nós temos a professora Raquel Recuero, que é pesquisadora do Centro de Letras e Comunicação da Universidade Federal de Pelotas, e também o professor Wilson da Costa Bueno, professor sênior da Universidade de São Paulo. Estou percebendo que é uma mesa cheia de referências, né? Então, todo mundo que estudou comunicação, popularização da ciência, perpassou por algum desses três autores aqui, estão pelos três ao mesmo tempo. Dada uma questão também de logística, para a gente otimizar o nosso tempo, nós vamos convidar primeiro a professora Raquel Recuero, que está com um compromisso, professora Caldas, professora Graça, ela tem um compromisso, então a gente vai iniciar com a fala dela. Imagino que ela já esteja nos ouvindo, não é, produção? Raquel, por favor. A gente pede para que você abra o seu microfone. Ah, ótimo. Agora estamos vendo, sim. Então, Raquel, por favor, a gente está estabelecendo um tempo aqui de 15 a, no máximo, 20 minutos de fala para cada um de vocês. Alguém de nós aqui vai sinalizar vocês quando estiver faltando 5 minutos e depois quando estiver faltando 1 minuto. Tá? Obrigado, Raquel, com você, por favor. Olá, pessoal. Então, é um prazer estar aqui com vocês hoje. Já começo pedindo desculpas pelo meu atraso, quer dizer, pelo meu atraso não, pela minha indisponibilidade de ficar aqui um pouquinho mais, eu não imaginava e acabo que eu tenho um outro compromisso na sequência agora à tarde, então eu já peço desculpas por estar atropelando. Saúdo aqui os meus colegas, a excelente fala da Joana aí, né, falando das políticas do MCTI. Saúdo meus colegas Wilson, a Graça, é um prazer estar aqui conversando com vocês, né? Eu não enxergo a audiência, mas saúdo também a audiência. E o que eu vim falar aqui para vocês, muito rápido, tentando me manter nesses 15 minutos para a gente não atrasar mais e dar oportunidade para eu também poder escutar os colegas,
eu pensei em falar um pouquinho sobre o que a gente tem trabalhado em relação a narrativas informativas e vacinas, para falar um pouquinho para vocês da questão da divulgação científica e de por que é tão importante a gente falar sobre isso hoje. Então, primeiramente, eu queria falar um pouquinho sobre o que é a gramática da desinformação. Todo mundo fala em desinformação, a gente sabe mais ou menos o que é desinformação, mas o que a gente precisa pensar hoje? Aquilo que a gente pensava que era desinformação uns anos atrás já não é mais isso, já mudou. A gente tem o que a gente fala em sistema desinformativo. O que é isso? A gente tem várias coisas que juntas geram desinformação. A desinformação não é só o conteúdo obviamente falso. A gente vai ter, por exemplo, aquele conteúdo que imita o jornalismo, as chamadas fake news. A gente vai ter, por exemplo, fraudes evidentes. A gente vai ter, por exemplo, pessoal pagando gente para posar de médico no TikTok para falar para as pessoas bobagens sobre ciência. A gente está falando, por exemplo, do negacionismo, que é um efeito de negação que vai gerando nas pessoas porque elas encontram argumentos e reforçam algumas das convicções que elas tinham. A gente vai ter teorias da conspiração e a gente vai ter também um conteúdo que não é falso. A gente vai ter também desinformação com conteúdo verdadeiro. A gente vai ter pessoas que vão falar de fatos, como, por exemplo, vacinas podem ter efeito colaterais e usar isso para fortalecer desinformação. Então, quando a gente pensa em desinformação, hoje a gente tem que estar pensando em narrativo. Tá? Por que eu estou falando em narrativo? Porque existe uma memória coletiva que já foi constituída, as pessoas lembram. Então, eu não preciso, às vezes, trazer a desinformação. Eu posso mencionar alguma coisa. Ah, lembra que vacina pode ter uma relação com o autismo? Pronto, a pessoa já lembrou porque ela já viu isso em algum lugar da internet, porque essa informação já chegou nela. Essas gramáticas desinformativas, nessas narrativas, elas estão baseadas em emoção, em casos pontuais, em conteúdos muito persuasivos que vão usar influenciadores para se legitimar, que vão representar e enquadrar eventos reais com narrativas falsas. Então, por que eu estou falando disso? Porque hoje, quando a gente fala em desinformação, a gente não pode deixar de pensar nas plataformas de mídia social, a gente não pode deixar de pensar no fato de que essas plataformas são entes que vivem sobre a entidade nacional, né? Então, o Brasil tem um território, a lei vale no Brasil, a plataforma está voando lá em cima, a lei não vale para ela, a gente não consegue fazer a plataforma cumprir a lei, ela não está situada no Brasil, então não tem mecanismo coercitivo a não ser ameaçar tirar do ar, que funcione. E elas são grandes distribuidores e legitimadores de conteúdo. Que tipo de conteúdo que gera engajamento? Que tipo de conteúdo gera engajamento? Conteúdos emocionais. Conteúdos que trazem informações que são simples e que muitas vezes são desinformativas. E as pessoas se engajam nesses conteúdos e passam adiante. E essas plataformas, elas não estão fazendo isso porque elas pensam, ah, vamos desinformar a sociedade. Elas fazem isso porque gera dinheiro, certo? Porque a governança algorítmica, o algoritmo que funciona lá, ele quer gerar dinheiro, ele quer fazer com que a plataforma tenha mais audiência por mais tempo. Bom, o que que gera dinheiro? Além de conteúdos sensacionalistas, conteúdos que as pessoas não encontram em outros lugares. Como, por exemplo, desinformação sobre vacinas. Por que eu chamo atenção para a questão das vacinas? Porque eu acho que na pandemia a gente teve um ponto fundamental sobre construção de desinformação em saúde no Brasil. As pessoas não sabiam para onde correr e elas foram para onde? Para as plataformas. Foram para as plataformas para se informar, foram para as plataformas para ver o que estava acontecendo no WhatsApp, foram para as plataformas para procurar conteúdos e elas acharam. A questão é, elas acharam conteúdos que não são necessariamente conteúdos que vão trazer conhecimento, mas que vão ampliar os medos e as dificuldades que as pessoas têm. Então, a pandemia é um marco nisso. E eu acho que desde que a pandemia aconteceu, a desinformação explodiu na área da saúde pública no Brasil. Então, se antes a gente tinha grupos antivacinas pontuais em algumas plataformas, hoje é uma narrativa que está presente em todos os espaços. Abriu o TikTok, é só o que vem. É o voz de conteúdo falso em ciência. É dermatologista dizendo para as pessoas bobagem sobre dermatologia. É pseudocientista dizendo para as pessoas bobagem sobre ciência. E não existe
desafio esses conteúdos. Eles circulam livremente, como se eles fossem legitimados por essas autoridades e pelas plataformas. Além disso, a gente vai ter aí o atravessamento de outras questões, como polarização política, religião, que são interdiscursos que atravessam. O que esse discurso faz? Bom, recebi lá uma desinformação sobre vacina. Essa desinformação, ela vem lá com umas bandeirinhas do Brasil e, imediatamente, eu, que tenho uma posição política, me identifico. Olha, esse conteúdo é para mim, olha ali. Ele está falando as coisas que eu já concordo. Ele tem uma referência, por exemplo, a uma religião, que é a minha. Eu recebo esse conteúdo já pensando, olha, é algo que já está no meu time, né? Já está naquele universo de conteúdo que eu concordo. E as plataformas, elas também marcam uma mudança do consumo de conteúdo no Brasil, que é menos consumo de conteúdo de veículos tradicionais e mais consumo de conteúdo que é feito pelas pessoas, né, que não tem necessariamente uma responsabilização online. A gente vai ter, então, só para vocês terem uma ideia, a gente vai ter desde conteúdos, isso aqui são conteúdos que a gente monitora assim, massivamente em várias ferramentas. Aqui esses textos são principalmente do Telegram, se eu não estou enganada. Aí, o que acontece? Veio a vacina da dengue em dezembro. O que vocês acham que aconteceu? Se recuperou toda a memória da desinformação sobre a vacina do Covid e voltaram as mesmas referências para dizer que a vacina da dengue não funciona e não pode vacinar as crianças. Porque se elas se vacinarem, elas vão estar sendo submetidas a todo aquele universo ideológico que já foi criado na vacina da Covid e nasceu nesse espaço da mídia social, né? Então, por exemplo, aqui tem um que associa a vacina da dengue às redes controladas pela Meta, né, que são todas controladas pela nova ordem mundial, o serviço dos Illuminati. Então, o comunismo e blá, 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 não pode vacinar. Outro aqui dizendo que não precisa vacinar, porque a ivermectina, gente, quando é que a ivermectina surgiu no imaginário popular como um super remédio? Vejam que ela não só pode inibir o HIV, como ela pode inibir o vírus da dengue. Enfim, a gente vai ter aí uma série de conteúdos que já foram sedimentados na memória popular e são recuperados. Portanto, vejam que é uma construção que ela não é desafiada porque a gente não tem ações tão efetivas quanto a gente tem ações da desinformação nas plataformas, porque a plataforma justamente privilegia isso. O grande problema é que não é só conteúdo falso. O grande problema é que a gente vai relembrar. Então, tá lá, quanto custa o experimento da Covid e a vacina contra a dengue? O mercado financeiro dita as regras essenciais. Eu não tenho aí algum conteúdo que, se eu estiver monitorando, tenho lá um plano de monitoramento contra a desinformação. Isso aqui não ajuda. Não vai pegar esse conteúdo aqui. Porque teve um experimento da vacina contra a Covid, óbvio que teve, toda a vacina foi experimentada. Ela não nasceu pronta, não foi Deus que desceu na Terra e produziu a vacina. Não tá errado. O mercado financeiro dita as regras, não está errado. Mas faz referência a todo um discurso que foi construído antes. E a pessoa vai ler isso aqui e vai lembrar. Ah, olha só. O que eu estou falando? Vacina não é uma coisa que a gente tem que fazer. É uma grande conspiração. Vejam só. Isso vai alimentando o posicionamento das pessoas. Bom, então estou falando sobre isso. Aí vai ter a opinião da pessoa. Que não toma vacina, não pega gripe, não, ela é super pessoa, ela não precisa. E a outra narrativa de que imunidade natural é melhor do que tomar vacina. Então, vejam, as pessoas vão construindo essas narrativas que são praticamente anti-ciência, que vão ser legitimadas e vão ser construídas nesses espaços, que é uma, assim, é uma terra de ninguém. É uma terra de ninguém e a gente não tem ações efetivas para combater esse tipo de desinformação, até porque, gente, vocês que trabalham com ciência e divulgação científica, a gente sabe que a ciência não é uma verdade absoluta. Ciência vai ter tese, antítese e síntese. Assim que a gente anda, a gente vê se o negócio funciona, se chega a uma conclusão, depois pode descobrir outras coisas. Só que o letramento científico ele não é comum, então as pessoas também não sabem como funciona a ciência. Elas não sabem como é desenvolvida uma vacina, por exemplo. Então, esses imaginários, eles são alimentados também porque existe uma ausência de informação. Bom, o que tem sido observado, então, nas nossas pesquisas sobre desinformação científica nas plataformas?
Então, primeiro a gente pode falar de conspirações que só fazem sentido porque elas são repetidas várias vezes. E elas vão fazer o quê? Descredibilizar as instituições científicas, porque elas são corruptas, porque elas estão dentro de sistemas conspiratórios que querem prejudicar as pessoas, querem matar as pessoas, né? A gente vai ter muito fortemente essa questão da emoção, e eu acho que é muito importante a gente dar conta que a legitimação pelo medo pega os medos que as pessoas têm e exacerbam esses medos. Vocês podem ver também que muito, muito frequentemente, já estou concluindo, muito frequentemente, quando alguém tem uma morte súbita, um artista, alguma coisa assim, a gente vai para as plataformas e alguém vai estar dizendo: vai lá ver se não tomou a vacina X ou Y. O que, que isso faz? Faz com que a pessoa lembre de todas essas conspirações. A gente vai ter filiação com esses outros discursos que geram identificação. E, sobretudo, a gente vai ter o uso de personagens e eventos para reforçar essas conexões que são anti-científicas e que fazem com que as pessoas pareçam. É uma rede de conteúdos e parece que é isso mesmo, a pessoa está lá, puxa, isso, veja só, eu já tinha ouvido isso, faz todo sentido. E o que eu acho que é mais importante é o derramamento desses discursos anticientíficos e do discurso antivacina, por exemplo, da Covid, para outros. Então, se naturalizou a ideia de que a ciência é uma conspiração, e isso é muito difícil de ser quebrado. Por que, que eu estou falando tudo isso? Porque assim, gente, o que a gente faz? Eu acho que desinformação é um sistema, então não tem bala de prata. Não é uma única iniciativa que vai resolver o problema. A gente precisa de um combate sistêmico, um combate que vá em várias frentes. A gente precisa desconstruir essas narrativas. A gente precisa combater a ausência de informação e aonde a desinformação prolifera. Se eu não tenho informação oficial pública que está circulando para desconstruir a desinformação, tem mais desinformação. A gente precisa, como a Joana falou, regulamentar as plataformas, é urgente. A gente não pode estar vivendo numa terra de ninguém, onde qualquer pessoa pode contratar outra pessoa para fazer desinformação científica na internet. A gente precisa, evidentemente, de educação midiática, a gente precisa trabalhar nas escolas, a gente precisa de a gente precisa construir o que é ciência, as pessoas têm que saber o que está acontecendo. Bom, tudo isso para dizer para vocês que eu acho que é um momento essencial para a gente falar de desinformação científica, para a gente falar de divulgação científica, porque a divulgação ela passa pela desconstrução da desinformação, senão eu não consigo informar, porque a desinformação já chegou, já separou e já construiu os pequenos feudos aonde, por mais que eu me esforce, eu não consigo penetrar nesse espaço. Bom, terminei então, só queria falar um pouquinho para vocês de alguns resultados de pesquisa que a gente tem e traçar algumas ideias para a gente falar de divulgação científica. É isso, gente. Obrigada. Professora Raquel, obrigado. Peço desculpas antecipadas a todos os nossos convidados aqui pelo papel chato que eu tenho que desempenhar aqui de regular o tempo de vocês, mas é necessário, né? E nessa prece eu acabei esquecendo de pedir o serviço aqui da nossa colega da audiodescrição. Pulei tudo, pulei inclusive o nome da mesa, gente, é divulgação científica em tempos de negacionismo, também pulei essa parte devido à pressa. Estou fazendo todos esses reparos agora, então, por favor. Audiodescrição. Raquel, mulher branca de cabelos escuros médios amarrados para trás, óculos vermelhos. Utiliza uma camisa de golas e punhos verdes, com uma blusa de frio preta por cima. Ao fundo, uma imagem virtual com palavras conectadas. Wagner Vasconcelos, homem branco de cabelos prateados. Desculpa. Tingidos de grisalho. Penteados. Homem branco de cabelos penteados pretos e brancos, olhos escuros, lábios finos, com um pequeno corte do lado direito. Possui um óculos de grau de ouro fino, camisa azul clara e crachá com a logo da Fiocruz branca. Dois broches do lado direito do crachá, sendo um do Zé Gotinha e outro um círculo preto. Dos 47 anos da Fiocruz, que foi no ano passado, gente. Esse ano é 48 anos. Fiocruz Brasília. Utiliza um relógio no braço esquerdo. Graça Caldas, mulher branca de cabelos castanhos claros com mechas loiras.
Tem óculos escuros, lábios finos, usa um óculos de aro fino dourado. Está vestido numa blusa branca de gola alta, um cardigan amarelo claro com flores vermelhas e flores vermelhas e folhas verdes. Usa o colar com pingente redondo, um crachá azul e anéis na mão direita. Obrigado, desculpe ter pulado aqui a sua atuação. A gente fica até com medo na hora da descrição, né? Até relógio ela pegou dessa vez, gente. Então, vou convidar então o professor Wilson Bueno, pactuei aqui com a professora Graça, e a gente vai deixar os convidados que estão online se manifestarem primeiro, e depois a gente prossegue aqui com a professora Graça Caldas. Então, professor Wilson Bueno, pode ligar a sua câmera para receber a sua audiodescrição também. Boa tarde. Bom dia, né? Bom dia a todos e todas. Vocês estão me ouvindo? Professor, usa o microfone, por favor. Audiodescrição. Homem branco de cabelos curtos, grisalhos, tem olhos pretos, sorridente, utiliza uma camisa listrada com a gola preta. A camisa é azul e branca. Ao fundo, temos uma imagem virtual de uma biblioteca. Ok. Vocês estão me ouvindo? Ok. Professor, estamos ouvindo, sim. Bom dia a todos e todas. Eu queria, primeiramente, agradecer, honrado, o convite para participar desse importante evento e me manifestar a minha satisfação em dividir esse espaço com duas colegas competentes com inestimável contribuição à nossa área e ao tema desta mesa. A professora Raquel Recueiro, da Universidade Federal de Pelotas, e a minha amiga irmã, Graça Caldas, do Labijório Unicamp, e trabalhamos juntos no programa de pós-graduação da Metodista, na Associação Brasileira de Jornalismo Científico, e continuamos juntos nessa luta. Quando eu recebi o convite, eu imaginei de imediato duas possibilidades de abordagem nessa conversa nossa. Primeiro, reforçar, engrossar essa corrente liderada por estudiosos, pesquisadores e profissionais, no sentido de identificar, categorizar e analisar o impacto dos grupos responsáveis por essa avalanche de desinformação que afronta a realidade dos fatos, especialmente as evidências científicas, né? É importante destacar que não se trata de um movimento que reúne apenas pessoas desinformadas ou de má fé, mas também grupos organizados, governos, parlamentares, autoridades e empresas a serviço de lobbies formidáveis e contrários à cidadania, muitas vezes com o apoio da mídia. A gente pode falar das agroquímicas, a gente pode falar das tabaqueiras, a gente pode lembrar dos que fazem apologia do armamentismo, do negacionismo em relação à vacina, a indicação de medicamentos ineficazes, como a cloroquina para a Covid-19 e assim por diante. Portanto, não são pessoas isoladas, mas são grupos organizados e que têm presença e poder na sociedade brasileira. Essa abordagem, né, que eu poderia estar trabalhando e que também fez a professora Raquel, está muito ativa e reúne muita gente no Brasil, felizmente, né? Nós temos inúmeros trabalhos apresentados em eventos importantes, grupos de trabalho da Compol, da Intercom, da Brapicorp, da LAIC. Nós temos a Rede Nacional de Combate à Desinformação, coordenada pela professora Ana Regina Rego, da Universidade Federal do Piauí, o Instituto Questão de Ciência, da Natália Pasternak e do Carlos Orsi. Nós temos os colegas da ABC Pública, né? Em particular, vou citar dois diretores, o Jorge Duarte da Embrapa, que acaba de ganhar o Prêmio Jabuti Acadêmico, e a Aline Castra, ambos com muito orgulho, meus ex-orientandos de mestrado. Vamos destacar também a Fiocruz, que é a única instituição brasileira que dispõe de uma política de comunicação e uma política de divulgação científica. O Instituto de Comunicação Pública da Ciência, sob a coordenação da professora e pesquisadora Luísa Massareno, da Fiocruz,
e do professor Ildeu Moreira da UFRJ. O Laboratório Unicamp, Agência Bore, né, com o protagonismo da professora e jornalista Sabine Righetti, que acabou de lançar, inclusive, com Estevão Gamba, um livro bem didático e competente sobre o negativismo, o negacionismo científico e suas consequências. Vamos citar ainda o grupo de pesquisa Jornalismo Ambiental da Federal do Rio Grande do Sul, liderada pelas pesquisadoras e jornalistas Ilza Gerardi e Luísa Luz, o Jornal da USP, que tem como editora de ciência a Luísa Cares, o trabalho importante do Hospital Albert Einstein na área de jornalismo e comunicação da ciência com o colega Bruno de Pierro, a professora Cielo Vitor, hoje não mestre, que defendeu na década de 80 o primeiro mestrado em comunicação de riscos no Brasil. Temos, portanto, um número grande, evidentemente, estou deixando de citar centenas de colegas e entidades que fazem esse trabalho. Eu optei nessa nossa conversa, que é rápida, destacar alguns trabalhos que nós temos feito e um projeto que nós estamos lançando nesse segundo semestre voltado para os grupos de pesquisa em jornalismo especializado, divulgação científica. Eu, há algum tempo, já há alguns anos, havia feito esse mapeamento junto aos grupos de comunicação organizacional. E depois do funcionamento, da articulação do grupo de pesquisa JORCOM, ou Jornalismo na Comunicação Organizacional, que lidero na ECA USP, passei a trabalhar, incluindo uma linha de pesquisa, entre o jornalismo institucional e o jornalismo especializado, trabalhando especialmente com três modalidades, o jornalismo científico, o jornalismo ambiental e o jornalismo em saúde, que são também, certamente, quando trabalhados de maneira competente, democrática, responsável, importantes antídotos contra o desinformacionismo, né? O negacionismo, ou como chama a professora Raquel, contra os ecossistemas desinformativos. Então, são modalidades importantes do jornalismo e da divulgação científica. Eu já mapeei duas áreas, né? A área de jornalismo ambiental e da área de jornalismo científico. E posso trazer rapidamente para vocês alguns dados vinculados a esses grupos. Eles foram levantados, mapeados, a partir do Diretório de Grupos de Pesquisa do CNPq. E eu levei em conta apenas aqueles que estão na categoria predominante de conhecimento em comunicação, dentro de da área maior de ciências sociais aplicadas. Vou dizer para vocês alguns dados que encontrei nesse grupo nesses grupos e depois falar sobre um projeto que temos trabalhado e que vamos lançar de maneira oficial no segundo semestre. Na área de jornalismo científico, são 25 grupos vinculados a 19 instituições universitárias, 14 públicas e 4 privadas, e uma fundação, exatamente a Fiocruz. Esses grupos de pesquisa reúnem 215 pesquisadores e 233 estudantes, além de técnicos e colaboradores estrangeiros. A maioria, mais de 65% do total dos pesquisadores, é representada pelas mulheres, que somam também mais de 70% dos líderes desses grupos. A contribuição dos 38 líderes desses grupos é fantástica. Eles publicaram 1.326 artigos e revistas científicas, apresentaram 3.150 trabalhos em eventos, publicaram ou organizaram cerca de 400 livros e e-books, escreveram 880 capítulos e orientaram 529 dissertações e teses. Além disso, diretamente comprometidos com a divulgação científica, eles publicaram 510 notícias em jornais e revistas e participaram de 922 programas de rádio e televisão. Essa produção se refere somente ao período de 2015 a 2023. A gente vê aí um conjunto formidável, uma comunidade voltada para o trabalho de divulgação e de comunicação da ciência. Fizemos também o mesmo levantamento junto ao jornalismo ambiental. Deixa eu pegar aqui. No caso do jornalismo ambiental, resgatamos 17 grupos
fundados até 2020, a gente não pegou depois, porque havia muito pouco tempo para eles poderem organizar as suas atividades. Inseridos na área de conhecimento, com área predominante de comunicação. Esses grupos contam com 192 pesquisadores e 153 estudantes. A maioria dos pesquisadores dos grupos também é constituída por mulheres, mais de 61%. Assim como os líderes dos grupos, um pouco mais de 51%. A totalidade desses grupos também está vinculada a universidades, 16 públicas e uma privada. Os 29 líderes publicaram no total, no período analisado, 151 livros ou e-books de autoria individual ou organizados, além de 232 capítulos, escreveram 221 artigos em revistas acadêmicas, desenvolveram 158 projetos de pesquisa 2015 a 2024 e orientaram 150 dissertações, dissertações em tese. Tem de perceber, nós temos uma comunidade, somando as duas, de basicamente 400 pesquisadores e 400 estudantes trabalhando especificamente em duas áreas importantes que de alguma forma, predominam, prevalecem na divulgação científica: a ciência, tecnologia, inovação e jornalismo ambiental. Estamos começando agora o mesmo levantamento e análise para os grupos de jornalismo e comunicação e saúde, também com a área predominante em comunicação, já que a nossa preocupação é com a comunicação e a divulgação científica. Já sabemos que eles são pelo menos 21 grupos e que alguns também integram os dois levantamentos anteriores. Todos esses grupos estão, no entanto, muitas vezes isolados, distantes uns dos outros. Mais ou menos 50%, talvez um pouco mais, nem disponha de um site ou de um espaço de divulgação das suas atividades, ficando restritos àquele espaço que o diretório de grupos do CNPq nos oferece. É muito pequeno para a gente incluir nossas atividades. Na verdade, a gente tem um número pequeno de caracteres para dizer o que o grupo faz. Há uma dificuldade enorme de comunicação das próprias atividades do grupo. E isso nos inspirou a um projeto de estabelecer formas de dar maior visibilidade aos seus grupos e de estabelecer, aprofundar as conexões, as relações entre eles. Porque eles muitas vezes estão isolados, absolutamente isolados. Para conhecê-los, é preciso ter pelos links do CNPq e acessando produção, etc., etc., ou acompanhando os eventos científicos, o que necessariamente podemos fazer nós, pesquisadores, mas não os cidadãos, não a opinião pública de maneira geral. Está restrito mais 5 minutos, por favor. Um espaço acadêmico muito mais seletivo. O que nós percebemos com esse projeto? Fazer com que haja uma maior interação entre os grupos de pesquisa e o mercado profissional, porque eles inspiram pautas, eles apresentam nos seus levantamentos sobre cobertura jornalística nessas áreas, lacunas e virtudes. Portanto, eles são um repositório de informações e de dicas importantes para os jornalistas profissionais e os divulgadores em geral. Eles têm a produção de guias manuais, guias de boas práticas. Nós tivemos um mini manual para cobertura de mudanças climáticas, elaborado pelo Grupo de Pesquisa em Jornalismo Ambiental da UFR, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Então, há uma série de trabalhos que muitas vezes ficam restritos à própria comunidade científica, acadêmica. E a ideia é fazer com que haja essa ponte. Estamos criando já o registro dos vários portais, mas a gente vai ter um grande portal, jornalismo especializado, com um observatório, dentro dele outros portais específicos de jornalismo científico, jornalismo ambiental, jornalismo de saúde. Os domínios também já estão registrados na web. Precisa fazer isso, senão a gente depois não pode contar com essas facilidades. Eu já tinha feito isso há quase 20 anos. Né? E a gente agora está tentando dar essa visibilidade. Vai buscar no segundo semestre, em parceria, que tem sido a parceria da empresa de pesquisa, Contexto, Comunicação e Pesquisa, fazer esse trabalho de dar essa visibilidade aos grupos, trazer vídeo com depoimento dos líderes, noticiar cada trabalho novo,
cada produto novo que possa ser de interesse dos jornalistas e comunicadores, para que a gente estabeleça essa ponte entre a academia, a área acadêmica e o mercado profissional. A gente imagina que com isso a gente vai, inclusive, apresentar ao mercado profissional fontes importantes que estão presentes nesses grupos. 400 pesquisadores que estão trabalhando especificamente a questão da comunicação e da divulgação da ciência. A gente precisa dar visibilidade, estimular que as agências de fomento estejam atentas a ele, os institutos que podem financiar esses projetos, tal, para que a gente possa trazer para a linha de frente essa massa formidável de competência que está presente nos grupos, que não inclui só os velhos acadêmicos como a gente, mas inclui os pesquisadores jovens. A importância desses grupos de pesquisa é que eles, a gente viu aqui, são quase 700 dissertações e teses. São jovens pesquisadores. Cada vez está mais presente nos programas de pós-graduação jornalistas profissionais. Se a gente pegar os jornalistas profissionais que não são acadêmicos, boa parte deles, nesses últimos anos, se filiaram a cursos de especialização estrito e lato senso na área de comunicação. Portanto, essa interface, essa interlocução é fundamental para a gente vitalizar a área de divulgação científica e estimular a formação de jovens pesquisadores, de profissionais qualificados que, certamente, comprometidos com a ciência, a tecnologia e a inovação, vão nos dar uma ajuda fundamental no combate aos ecossistemas desinformativos. Então, a ideia que eu quis trazer a vocês é que a necessidade de trazer para frente, dar visibilidade e estabelecer essa interlocução entre a academia e o mercado profissional. A gente certamente vai divulgar a partir de setembro esse grupo, buscar parcerias, inclusive porque o levantamento e o trabalho na montagem do site, na elaboração de guias, na produção de vídeos, na elaboração de newsletter que possa atualizar a informação sobre a atividade desses grupos, é um trabalho muito grande. Nós estamos comprometidos com ele, já fizemos os dois levantamentos anteriores, já publicamos, inclusive, um deles numa revista internacional na área de jornalismo científico, que é o do ambiental, e temos um material pronto para encaminhar, inclusive, para a revista científica sobre os dados básicos desses grupos em comunicação e jornalismo científico. E vamos fazer a mesma coisa com jornalismo e saúde. Eu acho que eu queria dar essa conclusão, trazer essa novidade nossa aqui, para dizer que é fundamental a gente criar, assim como os desinformacionistas criam muros entre a ciência e a sociedade, nós devemos criar pontos. E eu tenho certeza, tenho convicção de que esses 500 aos quais vão se somar o de jornalismo e saúde vão poder fazer um trabalho importante no sentido de alimentar, de azeitar o mercado profissional no sentido de esse compromisso com o desenvolvimento da ciência, tecnologia e inovação. Antes de terminar, eu queria manifestar minha solidariedade aos colegas da Fiocruz que estão reforçando com esse movimento a necessidade premente de investimentos e de maior atenção para a educação, ciência e tecnologia. Mas eu posso dizer da minha parte, eu confio no governo Lula e acho que essas coisas vão acontecer. Certamente não aconteceriam e não aconteceram no governo passado. Vamos cobrar, mas a gente está cobrando com confiança. Muito obrigado. Obrigado, professor Wilson, tanto pelo conteúdo extremamente estimulante que nos traz, como sempre, como também pelo respeito ao tema, né? Passou só um minuto, mas considerando que a professora Raquel teve 3 minutos de crédito, a gente está com superávit aqui de tempo. E cabe o desafio agora à professora Graça Caldas de manter superávit. Vamos lá. Professora, por favor. Olá, bom dia, quase boa tarde. Queria, em primeiríssimo lugar, agradecer aos convites da Fiocruz, na figura da Fernanda e do Wagner, né? Um prazer voltar aqui, uma instituição que tem se empenhado muito, né, no processo de divulgação científica.
Bom, como eu vou tentar fazer uma ponte entre a fala da Ruana, né? Importante falar da Ruana, do Inácio e dos demais colegas da mesa anterior, e com o papel que me trouxe aqui, né? E dizer que na verdade, um dos problemas principais da popularização da ciência, como foi dito pela Ruana, não só estratégias, né, que as Conferências Nacionais de Ciência e Tecnologia têm tratado, e não por acaso, principalmente nos três governos Lula, né, isso começou com o governo Fernando Henrique Cardoso, mas foi criado e empenhado no governo Lula, mas, na verdade, nós temos problema de recursos e, mais do que isso, nós temos problemas também de falta do marketing da ciência. Eu acho que as instituições públicas e privadas, as privadas precisam muito financiar a pesquisa, a gente tem revistas científicas muito importantes de divulgação, como a revista FAPESP, Ciência Hoje, que é precursora na área, né? Ciência Hoje para Crianças, entre tantas outras, regionais que existem, Amazonas, etc. e tal, mas se vocês folhearem essas revistas, que são de qualidade muito grande, são para criança quanto adultos, existe publicidade. Elas são raríssimas, né? Quando existem, são institucionais. Então, eu estou até tentando captar um aluno para o doutorado na LabJó, que está para sair, para ele justamente fazer esse trabalho de pesquisa, porque a publicidade brasileira colabora com a divulgação da ciência e com a popularização da ciência. Eu acho que isso é um dos grandes eixos que nós devemos investir. E como o tema que me coube foi um campo de estudos e produções acadêmicas, eu vou tentar fazer essa ponte, se você puder colocar aí na tela, fazer essa ponte, o próximo, por favor. Eu tenho que deixar aqui. Na verdade, eu acho que a grande questão que nos cabe, lembrando vocês que eu sou jornalista, trabalho muitos anos na mídia, né? Depois fui de assessoria de imprensa, depois virei acadêmica, mas estou professora, mas sou jornalista e sempre trabalhei com divulgação, educação, divulgação da ciência e política científica, que é uma área que eu gosto muito. Participei da quarta conferência aqui em Brasília. Então, eu diria que o mais importante que nos agrega e que nos mobiliza é a educação e a cultura científica, né? Então, nós temos várias ferramentas, várias instituições, vários programas, poucos ainda, de lato sensu, mestrado, etc. e tal, e doutorado e pós-doc, né? Eu fiz pós-doc em política científica nuclear, né? Que eu gosto muito, minha dissertação de mestrado foi discurso nuclear, e o doutorado foi políticas públicas de comunicação, para discutir as concessões de rádio e televisão, que realmente era uma coisa absurda. Então, antes de eu entrar no meu objeto, eu gostaria de comentar com vocês a questão da desinformação que foi falado pela Raquel e também pelo Wilson, e eu também já orientei trabalhos nessa área, e também a discussão dos grupos de pesquisa, que eu vou passar um passando aqui por causa do nosso tempo, que é muito curto, né? Na verdade, ele passa por uma preocupação que não é de hoje, né? Nós temos desde sempre as teorias da manipulação da mídia, né? Quem lê os textos do Perseu Abramo, né, sobre teoria da manipulação, a mídia tradicional, a mídia radiofônica, a mídia televisiva, toda a mídia em geral sempre manipulou, seja pela omissão de informação, seja pela distorção da informação, seja por uma série de outras questões que têm a ver com as linhas editoriais dos veículos de comunicação. Entretanto, nós temos hoje essa profusão de problemas com desinformação por conta das redes sociais, que nos traz uma série de valores importantes de comunicação, mas nós temos esse problema que é, como disse o Wilson Bueno, né, nós temos o problema de grupos organizados, grupos políticos, grupos profissionais, influências que estão o tempo todo trabalhando a informação científica numa perspectiva distorcida. E aí eu gostaria de lembrar também que nós temos um problema em paralelo, que são a professora Ruana Nunes, né? Ela da popularização da ciência, na sua fala bastante motivadora, como disse a Fernanda, né? Finalmente as coisas estão começando a acontecer mais, mas ela se esqueceu de algo, pena que não esteja aqui, que eu acho que é importante, é para comunicar a ciência para a sociedade, para a população
madura, né, que nem eu, etc., tem que também pensar nas crenças, nos valores das pessoas e nos saberes populares, porque você tem que partir dos saberes populares para que tente fazer a união desses saberes populares com a ciência que é produzida nas instituições de pesquisa, nas universidades brasileiras, em algumas instituições privadas. Então, a minha principal questão aqui, alguns slides vou passar rápido, porque estou divagando, né, é como melhorar a percepção pública, a divulgação e valorizar o conhecimento científico pela sociedade, pela mídia, pelo governo e pelos políticos, porque nós estamos na sede dos poderes, né? Estamos no Congresso Nacional aqui do lado. E nós temos algumas frentes nacionais de ciência que funcionam mal. Nós não temos um lobby institucionalizado. Nós temos a Maiana Zatti, eu lembro que na época ela veio ao Congresso, tentou sensibilizar. Nós precisamos multiplicar os nossos cientistas, né, para que eles vão ao Congresso, eles trabalhem com a questão política também. Porque eu acho que a ONU, por exemplo, se eu trouxe essa síntese que todo mundo usa, né, dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável pela ONU, se você olhar cada um deles, ele trata de educação, trata de lixo, trata uma série de temas, e a ciência está permeada por todos esses objetos. Entretanto, não tem uma janelinha da ciência ou de educação científica, que, na verdade, o conhecimento está na frente de tudo, né? Então, eu não vou também ler isso tudo, porque eu acho chato, já falou o Inácio, né? Já falou que nós temos um problema de recursos, de verbas, né? Nós tivemos perdas muito grandes dos recursos por causa dos problemas do país, né? E a Ruana voltou, estava lembrando aqui, Ruana, falando bem da sua fala, lembrando que a gente precisa pensar também nessa comunicação da ciência com o público, com a sociedade, que a gente tem que pensar nos saberes populares para trazer essas pessoas que estão com conhecimento ancestral, né, que os indígenas estão trazendo também. Acabei de fazer um livro com os alunos sobre os povos originários na Unicamp. Então, isso é fundamental para que a gente possa unir os saberes populares com o conhecimento científico de uma maneira geral. E as verbas, ela falou. Mas a questão é, nós compreendemos o valor da ciência? O físico brasileiro José Leite Lopes, ele já falou... Que contribuição nos dá para a compreensão do mundo em que vivemos? Além de gerar tecnologia, é a ciência parte da cultura? Então, aí é também um eixo fundamental. E aí, eu também, retomando a Ruana, ela falou da questão dos pontos de ciência, dos pontos de cultura que tem, inclusive, em Campinas, onde eu moro. A gente precisa criar os pontos de ciência. Mas não basta a gente ter museus, a gente ter instituições, Olimpíadas da Ciência. Lá em Campinas, num governo muito antigo do Jorge Bittar, eu me lembro que ele disponibilizava caravanas, disponibilizava ônibus gratuitos pela prefeitura para que levassem as crianças das escolas públicas ao Observatório do Capricórnio, para ver as asteroides, as estrelas. Né? Então, não basta você ter programas institucionalizados ou que existam, mas é necessário também que você dê os recursos, não apenas financeiros, mas recursos equipamentos para que você possa se deslocar. Então, essa fala do Leite Lopes é fundamental. E o que vale o investimento em ciência e tecnologia? Nós temos um pesquisador que é sociólogo, economista do Instituto de Geociência da Unicamp, onde eu fiz meus postdoc, que fala sobre a importância e dificuldade de mensurar os impactos econômicos, sociais, ambientais e políticos do investimento em ciência e tecnologia. É aquilo que um pouco a Ruana falou de novo, né? Nós temos que ter metas, estratégias, nós temos também que mensurar para retornar à população que resultados nós estamos dando. Porque eu fiz um livro com meus alunos sobre o desastre de Mariana, depois foi feito outro sobre Brumadinho, né, e como eu fiz sobre os povos indígenas agora com os alunos, a produção coletiva com os alunos, acho muito importante. E, na verdade, a Vale do Rio Doce continua com recursos fantásticos. A Vale investe em muita propaganda, mas não investe em ciência e tecnologia da maneira ou na popularização da ciência. Então, talvez a Vale pudesse ser, falei da importância do marketing científico, né, da gente buscar instituições que fazem. A Petrobras, infelizmente, já investiu muito, né, em cultura, mas com uma série de mudanças isso aconteceu. Muitas coisas mudaram. E aí, estou pulando umas coisas. Está falando de conhecimento.
Então, nós temos, eu acredito muito na educação básica, né? Eu tenho netos desde 21 anos até um neto de 2 e um de 6 anos, uma menina de 6 anos. Mas no colégio, no ensino fundamental, na pré-escola, você já pode trabalhar a educação científica. No colégio da minha neta, essa de 6 anos, quando ela tinha 4 anos, visitaram os indígenas da região, pegaram, jogaram areia lá no colégio e colocaram mistura de lixos. As crianças separarem lixos, reciclar lixo, né? Então, quantas coisas são possíveis de você fazer na educação básica, né? Porque informação não é a mesma coisa que conhecimento. E eu venho da mídia, né? Então, a mídia é importante, mas para você transformar a informação em conhecimento, você tem que pensar na tal da recepção. Eu diria que existem poucos estudos acadêmicos nas diferentes áreas, na comunicação e nas outras áreas, sobre recepção, né? Eu vou pular algumas coisas, porque precisamos ensinar que o conhecimento ele precisa ser construído. Por isso que eu acredito muito na educação midiática. Eu acho que já está institucionalizada, que o governo descobriu agora a educação midiática, mas, na verdade, ela já existe há pelo menos 30 anos, né, no Uruguai e no Brasil, com professores maçoares da USP. Mas, então, se existe a institucionalização da educação midiática, que é fundamental, acredito que é necessário também institucionalizar a educação científica, que elas duas caminham juntas. Junto com a educação midiática, inserir os tópicos de educação científica, né? Hã? Ah, vai ser tolerante, né? Porque, enfim, eu sou a última e o povo... Né? Então, o capital intelectual, vou pular algumas coisas, é importante a gente entender o conhecimento científico como um capital intelectual, o acesso ao conhecimento, isso aí é importante, porque o acesso ao conhecimento é um direito do cidadão. E você tem que trabalhar nos fluxos das informações. Então, isso, mais uma vez, a Luana falou, gostei muito da fala dela, gostaria até de ter depois gravada, se puder, é que, na verdade, como ela disse, muitas iniciativas acontecem nesse Brasil inteiro, nos municípios, a gente não sabe. O IBICT, há muitos anos atrás, criou o Canal da Ciência, mas acho que faltam sites, as secretarias de ciência e tecnologia estaduais, né, o CONSECT, o CONFAP, todas elas deveriam colaborar mais com os processos de comunicação científica. Porque temos que trabalhar a educação científica como forma de desenvolvimento humano, porque eu defendo que o conhecimento é um ato político. Né? Nós temos que pensar também da educação científica como pressuposto da democracia e uso político para o desenvolvimento pessoal e social. Obviamente, eu não estou falando uso partidário, eu estou falando no sentido de que ação política é fundamental. Saúde, negacionismo científico, pseudociência, que eu não vou entrar, mas eu queria só lembrar, nós estamos na área da saúde, né? E recentemente, no dia 8, no dia 8 de agosto, o Globo e a Folha, entre o valor econômico entre os jornais, mostraram que o Conselho Federal de Medicina elegeu dos 27 conselheiros, 18 são contra o aborto legal e defendem o uso da cloroquina ainda. Né? Então, isso é um escândalo público. Não é possível que alguém na área de saúde faça isso. Trabalho, aqueles da Conselho Federal de Medicina são contra esses médicos. Eles podem fazer para conscientizar ou, enfim, não permitir que essas pessoas sejam votadas, né? Então, isso é realmente, eu diria, que é um escândalo, né? A produção científica, o Wilson já falou bem dos grupos, né, que eu terminei não trazendo, mas queria só lembrar, quando a gente fala da produção científica, como a gente pode mensurar a produção científica? Em divulgação científica, ou jornalismo científico, ou educação científica? Né? Trabalho de TCC, graduação, linhas de pesquisa são múltiplas, o Wilson colocou, né? Mas eu queria chamar a atenção para que a divulgação científica não está apenas na comunicação. Ela está... Meu marido é biólogo, professor de ecologia da Unicamp. Eu costumo dizer que eu aprendo ciência em casa, na cama, e ele aprende comunicação comigo, né? Então, é uma troca muito boa. Então, se vocês veem, jornalismo... Se você busca no banco de teses da CAPES, né? Dissertações e mestrados, jornalismo científico tem 408 registros. Divulgação científica, que é além do jornalismo científico, tem 2.828. Educação científica... 1.157. Educação científica nas escolas, 1.792. Educação na biologia, 318. Na divulgação, e por aí vai. Né? Os números estão aí, eu vou pular, porque, mas isso é interessante para mostrar que a divulgação científica
trabalha numa perspectiva multidisciplinar, né? Nós temos muitos pesquisadores de diferentes áreas do conhecimento trabalhando e criando sites, criando podcasts, criando, são youtubers, etc. e tal. Eu falei que o jornalismo é um ato político de resistência, vou pular isso, um exercício crítico, ético, rigoroso e preciso, porque nós não podemos falar em divulgação científica sem entender que isso é uma ação cidadã. Já fui falando a questão também da ciência cidadã, que é trazer os indivíduos para participarem dos processos de pesquisa, também é uma área que começa a avançar muito, né? E quase acabamos, os influenciadores da ciência, isso eu trouxe que é interessante, saiu na Folha também. Bom, eu sou uma leitora de jornal, só que eu acho que é importante que divulgar a ciência não é apenas ler jornal, revista e ler os sites, os podcasts. Você tem que ler muitos jornais para ver o contraditório, ver como os veículos trabalham, as suas diferentes percepções. E a Folha publicou recentemente que existem influenciadores recentes de jornal que estão motivando as crianças, os jovens, os alunos, né, para que sejam também influenciadores, divulgadores. Um deles é o Pedro Luz, né, que foi, começou com graduação em física e virou youtuber. Né? Esses meninos estão bombando. Né? No Instagram, eles têm 1.800.000 seguidores. No YouTube, 5.300.000. TikTok, enfim. Nós precisamos sair da mídia. A mídia é fundamental, a mídia tradicional é fundamental, porque ela, na verdade, termina sendo lida pelos políticos, lida pelo governo. Né? A gente faz a repescagem, digamos assim. Mas precisamos ampliar o nosso universo de divulgação. O manual do mundo, né? Eu vim também, fui a um aniversário de um sobrinho, tem um livro do Manual do Mundo, que coisa interessante, estou quase acabando, nasce uma ideia, biologia, eu só vou esses três, né? A bióloga, então, nós temos que, problema, é um problema de políticas públicas, eu já falei, né? Nós temos, como eu disse antes, nos três governos Lula, foi quando as conferências, realmente, Lula sempre foi as conferências, o Fernando Henrique começou com o Fernando Henrique. Então, nós temos 14 anos depois para fazer a 5ª Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia. E a 5ª Conferência, ela teve alguns espaços importantes, que ela, a Rosana também já falou, e tivemos alguns colegas, né, a Sabine, os colegas também discutindo isso. Então, é importante formar jornalistas, em diferentes áreas conheço, mas são de editores, isso eu acho importante, porque eu trabalhei na Folha, no Jornal do Brasil. Os jornalistas, o Jornal Nacional melhorou muito, começou a cobrir mais ciência, né? Por incrível que pareça, melhorou muito, na minha opinião, editorialmente. Eu acompanhei o Jornal Nacional na época da ditadura, né? Que eu tenho 76 anos. E aí, eu acho assim, nós temos que sensibilizar os donos do jornalismo. Mesmo que eu falei que nós temos que fazer o lobby da ciência no Congresso Nacional, temos que fazer o lobby da ciência também com os editores de jornal, os editores de revistas, né? Sensibilizar o jornalista, como aconteceu na pandemia Covid-19. Eu tenho um plano de saúde da Unimed Campinas, queria comentar que eles estão fazendo um trabalho fantástico, Unimed Campinas. Eles estão trabalhando com prevenção de saúde. Estão fazendo sites muito interessantes, que você se antecipando aos problemas, né? O que já é algo, do ponto de vista da saúde, fantástico, né? Formação de pesquisadores. Queria lembrar também que eu e a irmã Ana Parada, fizemos na Unicamp outra sugestão para popularização, é que você crie cursos de graduação das diferentes áreas do conhecimento. Eu dei um com a Germana Barata lá no Unicamp. Tivemos ciência de computação, tivemos físicos, economistas, que faziam graduação na Unicamp, participaram do curso para aprender como se divulga a ciência. Mas não é só como se divulga do ponto de vista do texto, do ponto de vista da imagem, do ponto de vista da mobilização, mas também entender a história da mídia, entender como que a mídia funciona na cabeça, na recepção, etc. e tal. Então, isso acho que é uma sugestão importante. O Pop Ciência, eu vou pular, porque ela já falou. Informação, já falei também do governo e do Congresso, então, realmente já está acabando. Sensibilizar os presidentes, sensibilizar os ministros, sensibilizar a SECOM, que agora está muito voltada para a questão da educação científica, educação midiática, por causa do Jorge Brandt, que eu conheci lá garotinha. Então, é importante a frente parlamentar e fazer o lobby da ciência, né? Eu já falei. Pesquisa de percepção, elas são importantes, mas mostra que, mais uma vez,
as primeiras pesquisas de percepção mostravam que 2% da população brasileira visitava museus. Mas, de novo, agora no 5º Congresso, o Iudeu e o representante do museu também, de novo, estão insistindo em museus e centros de ciência. Não é só isso. Nós temos que pensar muito no contato tete-a-tete da cidade, etc. E tal. E, só que não adianta a gente ter as instituições trabalhando conhecimento científico, nem em datas específicas e momentos específicos, tem que ser no cotidiano. Daí a importância da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Eu acho que alguma coisa aconteceu, não está indo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa para finalizar. Formação de jornalistas. Não, fica nisso. Então, eu acho que é importante que a gente trabalhe, finalizando, o conhecimento científico na perspectiva da educação midiática. Por quê? A educação midiática, só um briefing, ela, no governo da Marta Suplicy, fez um trabalho belíssimo de rádio com as mensagens da USP, em que os jovens das escolas públicas eles construíam conhecimento indo nos seus bairros, fazendo entrevistas, construindo histórias sobre os problemas do bairro. Isso é um ato político, um ato cidadã, mas também depois construía um site, construía um jornal moral, seja lá qual a forma de conhecimento. Eu acho que, por isso que eu acho que a gente tem que se associar. O Osmar Soares é um professor antigo da USP, fundamental na educação midiática, juntar a educação científica com a educação midiática, o letramento científico. Porque se eu não entender o papel da ciência na sociedade como um ato político, como foi dito aqui também por outros colegas, de promoção do desenvolvimento local, regional, nacional, é aquilo que já foi dito por muitas pessoas. É pensar global, mas agir local. Agir local na perspectiva de que a ciência é para todos. A ciência é para todos nós, porque se nós não entendemos como funciona o mundo, o manual do mundo. Será que nós queremos energia nuclear? Voltando para o tema que eu estudei no mestrado, no pós-doc, será que nós precisamos de energia nuclear? Que tal diminuir a verba da energia nuclear? Nós temos outras fontes alternativas, eólica, solar, então, são muitos desafios que a Ruana e a popularização da ciência estão trabalhando. Obrigada a todos. Obrigado. Eu me sinto logo com raça, tenho que controlar o tempo de vocês, então me desculpem mais uma vez. Mas sem problema. Mas olha só. Essa matéria está muito curta, só tem um ventilador. Não, mas o assunto, eu ficava brigando, né, para conseguir mais espaço no jornal. É, mas a professora tem um crédito, gente. Vou fazer um agradecimento aqui a ela, porque ela estava prevista para uma outra mesa, mas dada a nossa paralisação da quinta-feira, ela gentilmente aceitou antecipar sua palestra para hoje. Então, ficou com crédito, tá, professora? A gente está usando o crédito aqui também deixado pela professora Raquel, que precisou sair, como ela havia antecipado. Ela tinha um compromisso agora ao meio-dia, ela precisou sair, pediu aqui milhões de desculpas. É, e também um outro registro de que a professora que inicialmente também integraria essa mesa, a Natasha Felize, do Instituto Serra Pinheira, por um problema pessoal não conseguiu estar presente. Tá? Então agora eu queria convidar a Ruana a voltar aqui à mesa para se juntar à professora Graça e ao professor Wilson, para a gente abrir para a sessão de perguntas aqui da plateia. Então a Mariela já está se manifestando ali. É gente da casa pedindo para fazer pergunta antes dos outros. Mais alguém, gente? Porque a gente vai identificando aqui e eu já vou imediatamente passando o microfone para outras pessoas. Isso. Ah, tem mais uma pessoa aqui. Então, vamos começar. Mariela, por favor. Alguém pode levar o microfone ali para ela? Rafael, aqui. Aí, pessoal, eu vou pedir para que vocês brevemente se apresentem, digam o seu nome e a quem vocês estão direcionando a sua pergunta. E também, obviamente, peço que o faça de forma bastante resumida para a gente poder explorar aqui melhor a participação dos nossos convidados. Obrigado. Bom dia. Eu quero primeiro parabenizar a organização dessa atividade, porque essa manhã, de fato, foi bastante inspiradora, com muitas questões. Então, eu sou Mariela de Oliveira Costa, eu sou jornalista de ciência há quase 20 anos, fui tua aluna, professora, no Labjor, na turma de 2007. E fiquei muito feliz de, mesmo com a troca, eu acho que a sua fala foi muito boa para essa mesa. Eu gostaria de perguntar, primeiro para a Ruana, esse projeto de vocês, o Ciência na Escola, me pareceu bem interessante, mas eu fiquei curiosa para saber, jornalista que sou, como é que vocês vão acompanhar a execução desses projetos aprovados nesse Mais Ciência na Escola e os resultados deles?
para que, de fato, seja investido em ciência e popularização da ciência e não popularização de pseudociência ou de outras coisas que não ciência. Eu fiquei em dúvida em relação a isso. E aí, pegando esse gancho, eu falo isso porque a gente observa no Brasil uma avalanche de desinformação científica, como já foi dito, inclusive muito por parte da imprensa, que por vezes coloca numa manchete algo que tem um baixíssimo nível de evidência científica, como um trabalho apresentado em um resumo, em um congresso, no fim daquele congresso, enfim. Então, eu queria entender também dos professores se tem algo pensado para a formação, tanto do jornalista, quanto do médico, do profissional da saúde que está na rede social falando de pseudociência e angariando muita gente ao redor e mostrando o paper, né? Mostrando o paper, mostrando lá aquele artigo que, na verdade, tem um baixíssimo nível de evidência. Entendo que tem uma... Quando a gente fala de alfabetização científica, em que medida o governo também vai investir em alfabetização científica para esse público, para o jornalista e também para o médico, para o profissional da saúde? Por fim, mas não menos importante, a partir do que o professor Wilson colocou, eu fiquei curiosa, porque esse tanto de gente, esse tanto de produção em divulgação científica, como é que isso não dá conta da ciência chegar de fato a todo mundo? Será que os pesquisadores estão nesses grupos de pesquisa, nessas instituições, eles não estão também pesquisando divulgação científica, mas lá do alto da Torre de Marfim, sem atentar para a realidade da população? Obrigada. Obrigado, Mariana. Tem uma outra pergunta aqui. Nós vamos, gente, fazer um bloco aqui de duas ou três perguntas, caso alguém mais queira fazer, ainda tem espaço, antes de passar para os nossos convidados responderem. Quarta pergunta. Olá, boa tarde já, né? Eu sou Juliane Gouveia, sou coordenadora do Núcleo de Mídias e Diálogo com o Público do Museu da Vida, Fiocruz, e acabei de receber a missão de coordenar a comunicação da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia na Fiocruz também. Pois é. Uma grande missão. Primeiramente, só um comentário. Juana, achei fantástico, não conheci ainda a ideia dos pontos de ciência. Eu que venho de organizações sociais do terceiro setor, conheci de perto o quão maravilhoso foi a implementação dos pontos de cultura e acho sensacional que a gente, de fato, possa ter isso. Pensando principalmente nessas pequenas iniciativas que estão espalhadas por aí, nas periferias, principalmente, nas favelas. Acho sensacional e espero ouvir muito falar sobre isso. E, para a professora Graça, também me interessa muito saber sobre marketing científico, no sentido de que existe, até no museu, nós somos um museu, mas nós fazemos milhões de coisas para além de ser somente, que as pessoas acham que o Museu da Vida da Fiocruz é só visita ao castelo e a gente tem exposições, a gente leva atividades para escolas, a gente tem um site de ciência, que é o Em Vivo, a gente faz formação para comunicadores populares sobre jornalismo científico. E também, me pergunto sempre, é sempre uma questão para a gente é contemplada em Lei Rouanet, enfim, sempre tem, já passamos por isso, o drama da... muitas aspas, imparcialidade, diante quando você tem patrocinadores. Porque a gente já viveu algumas situações dentro do Em Vivo. Tivemos um patrocinador, por exemplo, que não vou citar nomes, que patrocinou a reformulação do site, enfim, junto com outros patrocinadores, que exigiu que nós removêssemos tudo sobre plástico de um site que tem mais de 20 anos de artigos publicados. E, obviamente, nós dissemos, não, muito obrigado, pode ficar com o seu dinheiro aí, porque não nos interessa. Então, eu acho que também gostaria que a senhora comentasse como fica essa questão, porque eu acho que existe talvez uma baixa, talvez um pouco interesse das empresas em investir, mas também, eu não sei se a gente quer tanto assim o dinheiro dessas pessoas, pelo que o preço que a gente vai ter que pagar por isso, Mas, enfim.
Obrigado, Juliana. Eu vou consultar aqui a Graça e a Ruana para ver se a gente pode começar com o professor Wilson respondendo, uma vez que ele está online, e assim que ele terminar, a gente retorna para vocês responderem as perguntas que foram feitas. Enquanto isso, se alguém mais quiser fazer uma pergunta para o próximo bloco, já pode começar, né? Então, professor Wilson, por favor. Pois não. Eu queria, na minha fala, a gente tentou apressar um pouquinho e havia um final importante, né, que é que esses grupos focados na divulgação científica, na comunicação da ciência, seja na saúde ou no meio ambiente, ou na ciência em geral, fizessem também um trabalho de interlocução com grupos de pesquisa que existem na área de comunicação popular e comunitária. Cito em particular o Comune, né? A professora Cecília Peruzzi, referência na nossa área em termos de comunicação popular e comunitária. Esse diálogo é fundamental, porque como pelas perguntas e como pela observação dos colegas, muitas vezes esse trabalho grande que tem sido feito na área acadêmica fica restrito a um determinado grupo, né? Dificilmente tudo vaza para a grande imprensa, mas necessariamente não chega àqueles canais, aquelas manifestações incluídas na comunicação popular e comunitária. Portanto, é fundamental esse diálogo para a gente aprender com eles a como utilizar e a como trabalhar a partir da comunicação junto às comunidades, às populações vulneráveis, etc., etc. Há, portanto, essa necessidade para implementar a divulgação científica, de estabelecer, já eu trabalhando com os grupos de pesquisa, incluir essa interlocução com os grupos de comunicação popular e comunitária. Nós lançamos no JORCOM, nesse grupo de comunicação, jornalismo e comunicação organizada da USP, três e-books, nesse caso, de autoria individual. Um sobre jornalismo científico, um sobre jornalismo ambiental, um sobre jornalismo em saúde. E nos próprios e-books do grupo, né, Jornalismo na Comunicação Organizacional, esse que acabou de ser lançado a semana passada, todos disponibilizados gratuitamente para download, a gente convidou alguns colegas, na verdade, eram algumas colegas, a dar alguns depoimentos. Uma delas foi a professora Cecília Peruzzi. Outra, a Sabine Righetti, da agência Bori. Outra, a Silene Vitor, que trabalha com comunicação de risco, desastre, inclusive está trabalhando de maneira bastante competente com jornalismo humanitário, em particular a questão dos refugiados. E essa interlocução é fundamental, que a gente trabalhe nos grupos, naqueles que diretamente cuidam da divulgação científica, com essas outras áreas que nós temos muito a aprender com elas, para que o trabalho não fique restrito à grande imprensa, à imprensa especializada e assim por diante. A Graça também falou sobre o problema das disciplinas na graduação, mas também em outros cursos, na área da saúde, na área das ciências ambientais, física e química, a gente tem visto muitos desses influenciadores têm como formação, como origem, as chamadas ciências duras, não as ciências, não as humanidades. Portanto, é fundamental irradiar esse trabalho para que esse letramento, essa alfabetização, esse espírito crítico no sentido de identificar as fake news na área de ciência, tecnologia, inovação, possam ser assimiladas pelos futuros estudantes, futuros profissionais. Eu não sei se eu respondi, mas dá aqui alguma contribuição. Obrigado, professor. Vou passar para a Ruana e em seguida para a Graça, então, por favor. Primeiro eu queria reforçar, eu acho que essa fala do Wilson, né, do professor Wilson, eu acho muito interessante a gente conectar mais, né, e eu estou defendendo isso já tem um tempo, que a gente precisa mesmo criar uma conexão entre os grupos que defendem a comunicação, a democratização dos meios de comunicação, rádio comunitárias, TV comunitárias, essa turma, juntar essa turma com a turma que faz comunicação pública da ciência. Então, é necessário que a gente crie uma conexão maior, porque eu acho que esse é um debate estratégico que a gente precisa fazer. E aí, tratando disso, eu respondo aqui a Mariana.
que a gente, eu acabei falando, passando rápido, mas nós temos uma conexão numa essência da escola com a educação midiática. Um dos eixos do programa é a educação midiática. Isso tem um diálogo que a gente tem feito com a SECOM, com o João Brant. Eu trabalhei com o João Brant na época que nós estávamos na cultura. E a gente construiu no decreto do Mais Ciência na Escola essa relação. Então, é letramento digital, educação científica e educação midiática. É esse tripé, né, que estrutura o programa Mais Ciência na Escola. E aí, falando um pouco do que você está trabalhando, a gente está construindo, né, uma plataforma de monitoramento. E por isso que a gente fez a escolha de criar redes estaduais. Tá? A gente debateu muito no começo, a gente pensou que o modelo seria o proponente ser o professor da escola. Por isso que a gente criou duas ações, a gente criou o Clube de Ciência e a rede, justamente para criar essa conexão com as unidades de pesquisa, ou com institutos federais, universidades, centros de pesquisa, para esse trabalho do professor pesquisador com o estudante de graduação que faz a extensão, junto com o professor da educação básica, né, a partir de uma rede que é um tronco de 30 escolas, justamente para manter esse monitoramento e esse acompanhamento mais presente. E cada escola tem um plano de trabalho. Então, a gente vai saber, a partir dos eixos, então, lá ele vai, a proposta vai ser, na minha escola nós vamos trabalhar com ciência cidadã. Ele vai apresentar um projeto. E aí a gente vai acompanhar, a partir dos projetos que foram aprovados, com um professor pesquisador, essa rede de estudantes de graduação, né? Um professor da educação básica, que é o que acompanha o trabalho localmente na escola, com a rede de 10 estudantes de iniciação científica. Então, a gente criou aí uma estrutura para justamente a gente ter um acompanhamento mais presente. É claro que vai ser um desafio, quanto mais a gente for ampliando, né? E a outra coisa que é muito importante no desenho do programa, que é o desenho institucional. Então, a gente tem, é obrigatória a parceria com a Secretaria Municipal de Educação ou Secretaria Estadual de Educação, para justamente a gente ter uma relação de diálogo entre a política de ciência e tecnologia e a política de educação para o monitoramento do programa. Em relação ao que... a gente está trabalhando muito para que a gente possa ampliar o escopo dos atores que atuam hoje e reconhecer os outros atores. Eu acho que a gente ainda está num ambiente muito acadêmico. Nós precisamos ganhar, né? Então, os comunicadores populares, nós temos que ganhar os movimentos sociais, os líderes comunitários. Então, os pontos de ciência, ele tem essa lógica de pensar e reconhecer de que o direito a fazer ciência, o direito a ter acesso ao conhecimento é da sociedade como um todo, e que a gente precisa, então, ancarar mesmo. Então, é nessa linha que a gente dialogar mais com o campo, com outros campos, né, que não só, né, a gente ficar fechado aqui no campo do mundo acadêmico, da ciência da tecnologia. Então, acho que a gente tem que ir trabalhando para chegar nesse campo. E aí você falou das empresas, né? Do patrocínio. Eu acho assim que esse é um desafio. Nós, no campo da cultura, discutimos muito isso quando a gente quis rever a Lei Rouanet e todo o... Quer dizer, nós precisamos ter um mecanismo de... E eu acho que é interessante usar recurso privado, mas é necessário que a gente possa pensar em como política de Estado. Ou seja, eu defendo a tese de que eles deveriam ser mais na lógica de um fundo, né, de aportar num fundo, e é o Estado brasileiro que define os projetos, acompanha e monitora, do que essa ideia mais ligada à do patrocínio, que é o seguinte: você vai lá, eu vou lá e apoio o que me interessa, eu quero, de certa forma, fazer o marketing da minha empresa através, para ficar bem na fita, seja no meio ambiente, seja na cultura, seja na popularização da ciência. Então, assim,
já que a gente pode pensar no que deu errado e o que é bom e que é ruim nos mecanismos que a gente tem de fomento, a gente pode pensar num caminho que o Estado tenha mais empoderamento. Isso no começo, quando a gente começou a falar isso com a Ferreira, foi um ministro que mais, como secretário executivo e depois como ministro da Cultura, mais endossou essa proposta, foi muito criticado. Os próprios atores da cultura, alguns atores da cultura, algumas pessoas que estavam muito acostumadas a manejar a lei do Rouanet e até mesmo as empresas. Mas é algo que a gente foi ganhando, né? Cada vez mais a gente tem um apoio maior da sociedade de que é necessário, que o Estado brasileiro precisa dar, né? E não é monitorar, não é dirigir o movimento cultural ou a produção científica e tecnológica. É, na verdade, garantir instrumentos de transparência, instrumentos de democratização, de acesso e do fomento. E então, eu defendo essa linha. Acho que a gente tem que ter esse acompanhamento maior como política de Estado e não deixar muito solto para que as empresas decidam o que elas querem apoiar, o que elas acham interessante apoiar. Bom, queria começar falando a respeito da popularização da ciência na perspectiva do cidadão comum, das diferentes regiões da cidade, dos desprovidos, digamos assim. Só lembrei aqui que o período da Covid-19 nos ensinou muito. Eu acho que é necessário fazermos um mapeamento das experiências de comunicação popular no período da Covid-19, porque surgiu em São Paulo, por exemplo, o chamado jornalismo das quebradas, né? Que é um jornalismo que é feito pela população da periferia. Para além das rádios comunitárias, que o Wilson citou como fundamental, existem pessoas da população rural, das populações das periferias, que estão querendo muito participar, transformar em cidadão. Então, acho que um grande projeto de um levantamento nacional, eu acho que a gente tem que pensar em Brasil, não pensar só em Rio, São Paulo, no máximo Belo Horizonte, né? O eixo Rio, São Paulo, BH. Tem muita coisa acontecendo, como você disse, isso não está mapeado. Então, como que surgiram esses grupos? De que maneira as rádios legislativas que têm concessão política, concessão por outorga, eles também têm que se relacionar com a comunidade? Eu estou orientando um trabalho de rádio legislativa na perspectiva da educação política. O papel que elas podem ter, essas rádios legislativas, que tem canal em FM, não apenas em AM, né? Local, mas também ampliando o canal, de como elas podem colaborar, né? Porque já existem canais. De que maneira a Empresa Brasileira de Comunicação, né, e é um órgão público, como você está falando, pode comunicar? Mas eu não sou contra o marketing privado, não. Eu diria que também temos que pensar, eu peguei aqui na entrada na Fiocruz, o livrinho de cordel. Trabalhar com cordel, trabalhar com rap, né? Nós temos que nos reinventar, sem abrir mão da comunicação da ciência na mídia. Mas nós temos que nos reinventar, talvez, por esse momento precioso que foi o momento da comunicação da Covid, né? Em que nós tivemos pela primeira vez pesquisadores na área de saúde o tempo todo nas emissoras de televisão, o tempo todo nas emissoras de rádio, falando de tudo sobre o Covid. Então, eu acho que isso foi uma experiência. Eu orientei um trabalho também, me orientou, foi publicar um livro também. Esse trabalho tem que ser resgatado, porque como essas experiências surgiram? Como você pode motivar? Existe um autor que trabalhou muito com teoria da mobilização social, que eu não estou lembrando agora o nome, mas que é fundamental, chama-se teoria da mobilização. Como é que você pode mobilizar a população? A mídia é um dos agentes, mas você tem, como você disse, você tem como é que chama? As pessoas representantes de bairro, no governo do líder comunitário, no período do governo do Chico Amaral em Campinas, ele fez muito isso, essas associações de bairro. Então, você tem que juntar as pessoas nos bairros ricos, bairros médios e bairros pobres. Então, sem isso, não acontece. Agora, a questão do patrocínio, eu sou a favor do marketing científico, sim, né? Citei o caso da Vale. Nós sabemos que a área médica, né, que nos mobiliza, ela é, quando você faz um congresso, vai no congresso, cobrir um congresso de médico, de acordo com os tempos, são os congressos mais chiques do mundo. Eles têm tudo.
Claro que nós sabemos que a indústria farmacêutica está por trás, todo mundo está querendo fazer o patrocínio do seu produto. Mas qual é o meio termo? Eu acho que nós temos que... Quando a Petrobras, que financiou muito Ponto da Cultura, né, a Petrobras também é uma empresa, né, de economia mista, mas então nós não podemos, eu discordo aí um pouco, nós não podemos ter vergonha de ter a iniciativa privada nos ajudando, é público-privado. Agora, temos que estabelecer limites. De que maneira que o lucro da Fiocruz pode sair no meu evento? Então, existem formas indiretas, porque se eu ponho o logo da instituição, da Vale do Rio Doce, que está querendo muito melhorar a sua imagem institucional, que está péssima, e ganha muita grana, e vende muito minério para o mundo inteiro, então, acho que temos que achar um meio termo. Eu não tenho mais 18 anos. Né? Então, acho que a gente aprende muito no caminhar em que você pode ceder, em que você não pode ceder. Eu lembro, só para finalizar, que o ministro, que é senador atual, que foi ministro da Saúde, economista Serra, ele fez um trabalho fantástico de outdoors. Eu trabalhava na época na Metodista, na UFT, outdoors falando. Você lembra daquele cowboy? Morreu de câncer. Um trabalho efetivíssimo contra o tabagismo, que continua matando pessoas, que continua vitimando pessoas com câncer. Temos problema do álcool, que é lícito, né? Mas tem problemas seríssimos com o uso do álcool. Então, eu acho que nós temos que usar a criatividade, em primeiro lugar, por isso que eu acho que a área de publicidade é importante. Né? As escolas, eu dou um curso a convite de uma amiga com outros colegas jornalistas, para professores de ensino básico, ensino médio, eu acho que a educação midiática, por mais que você forme professores para essa disciplina, deveria também contar com a participação de jornalistas. Jornalistas, por exemplo, você tem 10 aulas de educação midiática para um produto. O jornalista desse uma ou duas aulas. Porque quando eu tenho aula de educação midiática, eu sentava no chão, pegava os jornais, Globo, JB, blá, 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 né, e dizia assim, vocês sabem o que é a manchete que ela falou? Vocês sabem que existe uma linha editorial que tem interesses políticos e econômicos por trás? Então, aí você vai começando a destrinchar. Isso está presente também nas redes sociais, nos influencers que estão ganhando dinheiro. A inteligência artificial está por trás de muita coisa. Então, acho que nós temos muito que aprender. E eu defendo a importância do poder político. Né? Eu sou PT de formação, tenho carteirinha, mas eu não sou mais radical. Eu acho que a gente está num momento na vida em que a gente precisa entender como que a ciência, como que a tecnologia pode trabalhar. Então, só para finalizar, a questão da recepção, precisamos muito de pesquisa de recepção. As pessoas não sabem, né? Por mais importante que sejam as pesquisas, a quarta ou quinta do Ministério de Ciência e Tecnologia, só uma pesquisa que foi feita pela FAPEA de Belo Horizonte, que trabalhou com questões mais de recepção, né? Não interessa saber apenas o estatístico, eu quero saber como que as pessoas entendem ou desentendem. As pessoas têm interesse pela ciência, têm, isso está mais do que comprovado, só que elas não compreendem o papel da ciência para o seu dia a dia e o papel da ciência para a sociedade com o desenvolvimento político, econômico e social. Né? Eu me lembro, eu cobri muito a área de informática, né? Eu me lembro como visões equivocadas do setor de informática, que proibiram, tentamos criar, desenvolver, como é que chama? As máscaras de computador, lei de informática, que era impedir a entrada de computadores modernos, nós não tínhamos capacidade para fazer aquilo do ponto de vista tecnológico, mas nós tínhamos a capacidade intelectual para desenvolver softwares, porque isso é a cabeça, isso é desenvolvimento. Então, nós temos que fazer as políticas científicas. As políticas científicas, eu já falei, acompanhei a quarta conferência, e essa também, mas não presencialmente, elas são ótimas, mas onde fica o livro branco da ciência e tecnologia? Onde fica o livro azul da ciência e tecnologia? Onde que ficam as propostas dos pesquisadores? Né? Mas onde que nós, de que maneira que o cidadão comum, não apenas os jornalistas ou pesquisadores, ele pode colaborar com a ciência cidadã? Então, tem muitas questões, muitos problemas a resolver. Não sei se eu entrei em tudo, mas eu acho que o exemplo da Covid é importante. Também pesquisa de recepção. Eu acho que o marketing científico... eu assisti há pouco tempo uma série de 4 eventos que houve na televisão sobre a história da publicidade brasileira. Vale a pena. DPZ,
todos os publicitários que ainda estão na mídia, os grandes publicitários brasileiros, que é uma publicidade brasileira é hiperpremiada no exterior. Né? Então, nós temos que buscar a Associação Brasileira de Publicidade, né? Porque nós temos que dialogar, foi a palavra que você falou. Nós temos que abrir portas, estabelecer canais, estabelecer pontes para todos os setores, público e privado. Obrigado. Obrigado. Bom, eu agradeço aqui, desculpa, estamos premidos aqui pelo tempo e pela fome, em alguns casos, provavelmente. Então, a gente precisa realmente encerrar esse momento. Queria muito agradecer a participação do professor Wilson Bueno, da professora Graça e também a nossa colega aqui do Ministério de Ciência e Tecnologia, a Ruana. Espero que a gente tenha outras oportunidades, né, de compartilhar mais do que vocês trazem para o nosso diálogo aqui. Né? Certamente isso aqui renderia mais uma outra sessão muito interessante, mas temos uma programação para dar conta. Temos algum recado, Fernanda? Então, vou passar para a Fernanda aqui para dar os recados para vocês. Bom, pessoal, recado sobre a programação. A gente continua hoje à tarde, a partir das 14 horas, aqui nesse mesmo auditório. A programação da tarde inclui uma breve apresentação da nossa área de divulgação científica aqui da casa e depois uma sessão de cine pipoca debate sobre uma série de ficção científica. É o cine pipoca debate, nessa ordem. Tem o cine, que é uma série de ficção, mas sobre divulgação científica, assim, é um romance ficcional, que trata de divulgação científica. A gente vai ter a oportunidade de comer pipoca, na ordem, né? Cine, pipoca. E no final, a gente vai ter a participação, aliás, no início, durante, no final, a participação da educadora e diretora que foi responsável pela produção dessa série. Isso hoje à tarde. Amanhã, a partir das 9, também aqui nesse auditório, a gente continua com as nossas mesas temáticas. Na programação amanhã à tarde tem uma visita ao SESILAB programada, com vagas limitadas. Então, quem tiver interesse de ir, amanhã, no credenciamento, quando for assinar a lista, dá o seu nome para a gente poder contabilizar, para ver se cabe todo mundo nessa visita guiada. Se não couber, não fiquem tristes, a gente vai conseguir voucher. Então, assim, quem for de Brasília, principalmente, ganha um voucher e pode ir numa outra oportunidade visitar o SESILAB. Por enquanto é isso, pessoal. Aguardamos. Tem um restaurante aqui na frente, na Finatec. Enfim, essas questões mais operacionais também a gente já conversa. Quem quiser, procura a gente. Que a gente passa todas as informações sobre onde comer, onde, enfim, fazer o que for preciso. Tá bom? Só procurar a gente. Estamos à disposição. Muito obrigada. Obrigada.